Alô, cheguei! Cheguei, podcast, podcast do Garotinho entrando no ar. Cada semana, uma atração diferente, aliás, duas atrações diferentes. Às segundas e às sextas, sempre às cinco da tarde. Em nome de Multimarket, seu amigo do bairro, Capemisa Seguradora, as pessoas seguras são mais felizes, Bet Nacional, a Bet dos Brasileiros, TIM, Imagine as possibilidades e assim saúde o meu plano de saúde. O convidado de hoje é o único treinador no mundo que já dirigiu seleções masculina e feminina em competições oficiais da FIFA. Ele é um cara reconhecido na Jamaica Ídolo, ficou muitos anos e aqui no Brasil também dirigiu Seleção Feminina. E você vai saber de muitas novidades da história de vida dele. Estou falando de René Simões. Prazer em vê-lo, Renê. Ô, Zé, que, que prazer <laughs> estar aqui contigo. É, é muito bom quando a gente pode estar de frente com ídolos, né? Obrigado. E você. Há quanto tempo, né, Zé? Quanto tempo você está naquele. Porque eu sou apaixonado pelo rádio, Zé. Ah. Eu acho que o, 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 o rádio. Entre o rádio e a televisão, eu digo para você que eu gosto mais do rádio. Eu também. Porque a televisão você está vendo a imagem. Uhum. Então, o cara que transmite um jogo para você tem as qualidades dele. Mas no rádio. Você tem que. Criar as imagens com as criar palavras. Criar as imagens né? com a palavra, né? É. Você tem que ser um cineasta uhum. ali. Então, eu estou te ouvindo e estou sentindo a emoção do jogo, sentindo a temperatura, a velocidade uhum. do jogo. E você faz isso com a maestria. Você é professor de todos não, eles, não. né? Então... Eu estou aprendendo ainda, Renê. Que ótimo, todos é, nós, né? Todos nós. Olha, todo mundo que pesquisou uhum. diz assim, pô, o Renê se aposentou em 2017 você conversando fora do ar, se, se não, você continua em atividade. Explica Isso. o que é que o Renice mundo está fazendo no momento. É. E, no momento, eu estou como head coach do Zinza. O Zinza é, um, é uma, é um, uma SAF da Zinzani. Zinzani. Um, um grande magazine, né? grandes lojas. Que patrocina o Fluminense. 77 né? lojas de moda feminina. E o seu, os seus presidentes, né? o Renato Vilarim... Foi da seleção brasileira de voleibol e a Cláudia foi jogador, Eles são apaixonados por futebol. Patrocinaram o Fluminense, patrocinaram o Bahia, patrocinaram o, o, o Fortaleza. E na cabeça dele, assim, por que não formar o nosso time? Chamaram o Brunoro, José Carlos Brunoro. lastra lastre, experiência. Ah, o Brunoro é fantástico. É fantástico. Né? Então chamaram o Brunoro e disse: Brunoro, vem trabalhar com a gente. Aí o Bruno veio trabalhar com eles e eles têm agora, a Zinzani patrocina mais de 140 atletas, atletas de todos os esportes. E o lance que eu mais gosto, é o que mais me toca, são os Paralímpicos. Uhum. Porque eles não só patrocinam eles, mas eles envolvem eles nos desfiles. Então, os atletas ficam. A inserção a... social. A... Os atletas ficam absolutamente embevecidos com esse cuidado que a Zinzani mostra com eles. Não é o fato de você dar o dinheiro ou você cumprir uma lei, mas é você fazer isso mesmo. Né? Trazê-los para o meio e dizer assim: você pode, já que você faz aqui o esporte. Você pode participar da moda também. E você Cê... se emociona quando fala sobre isso, né, É, Andy? porque é, é, é muito legal. Eu acho que a missão de a minha missão de vida, né, sempre foi passar conhecimento. Eu, o tempo todo eu eu <laughs> eu era um incendiário quando garoto, né, aos 38 anos <laughs> que você conheceu bem, e dizer é. que o homem nasce incendiário e morre bombeiro. Eu hoje sou comandante <laughs> de uma brigada de bombeiros, né? Mas lá né, eu já fui incendiário e resolvi que a minha missão de vida é passar com esse O Renê nasceu onde? Eu nasci em é. Cavalcante, Zé. Cavalcante? Cavalcante. Aliás, perto... já teve um que nasceu em Cavalcante, que foi o Carlinhos de Pilares. Carlinhos de Pilares? Porra! Não é? Carlinhos de... Carlinho é. de Jesus. Carlinhos de Jesus. Carlinhos Carlinho de Jesus. Jesus. Carlinhos Carlinho de Jesus. Jesus. Carlinho Jesus. Mostrou lá é. o Jair Pereira. De lá também, também, também. Era um amigo. Carlinhos era parceiro meu de. É. De, de, de juventude e como é então, que você entrou no futebol? Eu, eu jogava futebol, né? Eu joguei futebol de salão, Jacarepaguá, Vasco, Seleção carioca e eu conto uma história que eu acho que publicamente eu nunca tinha contado essa história, eu vou contar hoje uhum. porque o cara quando não foi famoso no futebol é melhor não contar a história não. Olha, não fui jogador não, mas eu jogava e jogava muito, ainda jogos é. E eu posição? fui treinar, eu jogava de meio campo, camisa uhum. 10. E eu fui treinar no São Cristóvão com o Seu Décio. E quando acabou o treino, ele virou para mim e disse meu filho, o que que você faz? Eu disse, eu estudo, Seu Décio. Continue estudando. Continue estudando. <laughs> Olha, aquilo para mim foi a morte, né? Eu fui para casa, eu disse, futebol nunca mais. Aí um dia o Jair Pereira me viu jogando, lá no bairro, né? E aí ele conversou com o meu tio, tio Zeca, que é o avô do Danielzinho que joga no Fluminense. Hum. Danielzinho. E disse: pô, esse menino joga bola, por que, que... Vamos levar ele para o Bom Sucesso? O Jair estava jogando lá e me levou para o Bom Sucesso. Eu treinei na quinta-feira, no domingo, eu já estava jogando de titular Olha lá no, no Júnior do Bom Sucesso. Joguei júnior, depois fiquei um tempo no profissional. Mas sempre estudando. E você, né? Sempre estudando. Nunca parei de estudar, porque a, o, o meu objetivo era sair de Cavalcante. Não que Cavalcante seja um lugar ruim, minha irmã mora lá, meu pai faleceu morando lá, eu ia todos os domingos lá, a sempre, gente sempre adorei. Tem a raiz, né? Sempre adorei Cavalcante. Mas eu entendia Cavalcante como sendo uma estrutura social que diz para você o seguinte: você nasceu aí, fique quietinho. Você não vai para lugar nenhum, você vai ficar aí. E isso batia muito mal para mim. Eu dizia assim: eu vou sair daqui. Eu vou viajar o mundo e eu vou ter o meu nome reconhecido através do que eu vou fazer. Então, isso me impulsionava. Desafio, né? Me desafiava. E aí, eu entrei para a faculdade de Educação Física e aí eu tive um problema sério já entendendo alguma coisa de, de ligamentos e tal. Eu tive uma contusão. E aí, me pediram, né? Eu torci o pé, fiquei 15 dias de gesso. E na minha representação, alguém me pediu para subir uma arquibancada com aquela câmara de ar com areia nas costas. E era assim que era a fisioterapia, é... né? E eu disse: peraí, eu estou com meu ligamento totalmente flácido, não pode. Não, você vai subir. Eu digo. Eu não, suba você. E não subi, né? E ali eu tive que encerrar meu vínculo, achando que nunca mais ia trabalhar com futebol. Continuei na faculdade de educação física. E aí o professor Guilherme Abitbol, professor de ginástica olímpico, me perguntou, perguntou ao grupo se alguém se interessava em trabalhar no ginástico desportivo do Rio de Janeiro, em cima do Túnel Rebouças, aquele clube, sim. antigo clube alemão. Sim, sim. E eu levantei o braço rapidinho, fiquei surpreso, e aí isso foi em 1977. E dali nunca mais parei, futebol. Dali saí, fui trabalhar no Juvenil do Vasco, do Vasco fui para o Serrano, Serrano voltei para o o para o Fluminense, voltei para o Loria e aí fui para o mundo árabe, para os Emirados Árabes. Eu tinha 29 anos quando eu fui dirigir um time lá no mundo árabe. O Sheikh um dia eu dei o treinamento, entrei, ele me chamou na sala e disse: bom, tá resolvido. Você agora é o treinador, mas vai jogar no time também. Eu disse não, senhor, isso não existe na cabeça de um brasileiro. Ele jogar e ser treinador, você só treinador. Então isso foi a primeira vez que eu saí do país em 1982. E você encontrou tempo a estudar inglês ah. aqui no Brasil mesmo, aqui no Rio? A história do inglês é interessante, porque foi o um motivo que eu arrumei para ganhar a minha esposa, né? Porque ela fazia o uh, IBEL, ela falava. Eu via na escola ela muito bem no inglês, e eu zero no inglês. E aí eu arrumei um jeitinho de ter umas aulas particulares com ela. E isso já. De casamento, nós temos 47, com Dona Maria de Fátima. Mas quando e... você foi para os Emirados. Eu já falava. Já estava já um já casado? Já estava já casado, uhum. já tinha duas filhas. Renata. Renata tinha quatro anos e, Le... e Beatriz tinha dois anos. Letícia veio em 85. É, Letícia veio em 85. Uhum. 86. Mas você ficou marcado mesmo pela passagem na Jamaica, né? Quantos anos? Seis anos. Seis anos. Seis anos. Ali foi Conta no... alguma coisa da experiência tua na Jamaica. A primeira, Zé, foi que eu não queria ir de jeito nenhum. Tanto que eu acabo de escrever o livro, já entreguei lá, The né, de, de Champions of Impossible, os campeões do impossível. Né? Porque em 89 eu era treinador da seleção brasileira é, sub-20, com Leonardo, Bismarck, Carlos Germano... É, Marcelinho Chimazo. Carioca, Sony Anderson, Marcelo Henrique, que ah, vale até a pena depois falar sobre o Marcelo Henrique. E eu fui a Jamaica e fiquei 15 dias lá. E eu sabia que a Jamaica era abaixo de zero. Aquele filme da Jamaica, uhum. do, do Bob Sled, da, do, do Trenó no Gelo, era abaixo de zero. Então, quando veio o convite, através do Manuel Espizinho Neto. Né? Nosso Bermuda. Isso, nossa, o Grande Bermuda. Eu disse para ele, não, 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 tá louco, não quero não, quero não, vou não. Mas as minhas filhas falam que é jesuicidência, não é coincidência. Quando o presidente da federação veio aqui no Brasil, o Espezinho teve que ir à Coreia do Sul. Olha. E ele me pediu, eu tinha voltado do Catar, que eu já tinha trabalhado no Catar, para recebê-lo aqui. Eu recebi o presidente e ele era um cara que não aceitava o não como resposta. E aí eu escrevi num papel dez pontos que ele devia desenvolver num país, mas eu não era candidato. Ele entrevistou outros treinadores, mas o que eu escrevi no papel tocou tanto nele que ele disse... O que, que você escreveu? Você... Eu disse que ele tinha que internacionalizar o time, primeiro ponto. Internacionalizar. Criar a seleção permanente. Né? Fazer com que 70% do investimento viesse do governo criar uma companhia a assinar com uma companhia aérea para que ele pudesse viajar, viajar o mundo todo assinar com uma companhia de alimentação para que os jogadores fazer alugar uma casa muito grande que todos os jogadores pudessem assinar com material esportivo e pagar em dia tudo que eles prometessem porque na época que eu estive lá com a seleção a reclamação que havia é que a federação prometia e não pagava. não pagava. E eu disse, se prometeu 50 centavos, vai pagar 50 centavos. E aí, começamos a desenvolver aquilo. É... Deus me ajudou muito, porque eu tive um estalo, e no dia que eu cheguei lá, eu fui apresentado ao primeiro-ministro, eu fui ao líder da oposição, que era o primeiro-ministro passado, que é a Jamaica é bipartidarista. Né? É, é o o do governo e o da oposição, só tem dois partidos. E eu fui lá, quando eu cheguei lá, e disse: assim, O que você veio fazer aqui? Eu não te contratei. Eu disse: Mas o outro partido também não me contratou do governo. Quem me contratou foi a federação. Eu vim aqui para me apresentar ao senhor. Aí ele começou a rir, era um cara que gostava muito de futebol. E todos os projetos que passaram no. Para ser aprovado, a oposição sempre aprovou os projetos. Então, isso facilitou muito. E o que nós tínhamos lá era, era motorista de táxi, era barman, era cara que trabalhava na administração dos hotéis. Jogadores. Jamaica, é, é. Outros não trabalhavam, eram nem, nem, nem trabalhavam, nem faziam nada. E aí eu criei um projeto, Adopt, Adopt a Play, Adote um Jogador. E aí a empresa adotava aquele jogador e usava a imagem dele como quisesse, pagando mil dólares americano. É Meu o que Deus. eles ganhavam. E para eles era muito, muito dinheiro, dinheiro, porque eles não ganhavam nada no futebol. E aí eu consegui fazer a seleção permanente, assinei com a American Airlines, consegui o contrato da American Airlines. Nós fomos a 28 países com a seleção principal. Daí ter classificado para a Copa do Mundo. E aí você se eternizou uhum. lá, né? Quando você saiu, foi opção sua? Foi. Eu saí vim para o Flamengo. Foi ah, opção. Foi isso eu mesmo. tinha mais quatro anos de contrato. E eu conversei com o presidente, ele pegou o contrato e rasgou. Porque o Japão, depois da Copa do Mundo de 98, nós ganhamos do Japão, né? Lá. E o Japão me queria muito. E ele falou, olha, vamos assinar um contrato, mas eu vou botar uma multa muito alta, porque se o Japão te quiser mesmo, pelo menos eu ganho dinheiro. Ele falou assim, uhum, né? Uhum. E quando eu conversei com ele a respeito de vir aqui para o Brasil, ele rasgou o contrato. Se é presente meu para você. Por que, que a tua passagem no Flamengo foi tão rápida? Foi Foram um negócio, três meses, foi, não foi. É, não deu nem deu é. quatro meses. É, o primeiro episódio que nós tivemos no Flamengo foi muito interessante, porque tinha os, os diretores que eles chamavam de amadores, né? E quando eu conversei com o presidente, o Edmundo, ele disse: Olha, esses, esse pessoal fora de circulação, não mandam mais nada aqui. Edmundo Santos Silva. Isso. E aí, no... uma semana, o Léo, o Onça, e eram quatro, esquecendo o nome deles agora, eles me chamaram para uma reunião. E uma reunião extremamente produtiva. Eles foram apontando os problemas que tinham que ser resolvidos. Tinha que resolver o problema em Curitiba, com o Mose, tinha que resolver com o piu, piu lá em Portugal, tinha mais duas outras coisas. Eu saí dali, da reunião, fui lá, conversei com o Edmundo e disse: Olha, tive uma reunião com eles, me apresentaram isso, faz sentido. Não, mas eles estão fora. Eles estão fora. Tá bom, mas eu vou resolver isso. E não deu 40 minutos, os quatro entraram na minha sala com uma carta. De demissão dada pelo Edmundo, olhando para a minha cara e dizendo assim: Ah, você acha que ia demitir a gente? rasgar a carta. E eu não tinha nada a ver com aquilo. E aí virou inimizade, um negócio assim, absurdo, absurdo, a ponto de aquele jogo em Cabo Frio, que nós jogamos, que caiu a arquibancada, uhum. eu convencer o árbitro, a Lu... acho que era a Luísa Vilhugues a não ter o jogo porque era um perigo e não era bom para o Flamengo e eles acharem que tinham que ter o jogo para me contrariar e o jogo acabou acontecendo foi o único jogo que nós empatamos e aí ficou um clima muito ruim e eles continuaram e pressionaram muito e chegou um determinado momento que eu conversei com Edmundo e disse olha acho que está na hora de você me demitir porque não dá mais não dá mais. O Renê, Renê Simões, você foi o primeiro cara a chamar ao público é, a atenção pelo comportamento do Neymar isso lá no Santos. Isso, é? foi um jogo Atlético Goianiense, que eu treinava ele em 2010. Foi você que falou assim, estão criando um <laughs> monstro, não isso, foi isso? Exatamente isso. Ah. E as perguntas as pessoas dias atrás, uma menina fazendo um TCC de faculdade pediu que eu falasse isso. eu disse gente não vou falar mais sobre isso não vou falar mais sobre isso mas é impossível não mas não, é, não, é que não, não, faz não, é parte da sua história é, né? é impossível não e... responder qualquer pergunta vindo de você <laughs> isso é, obrigado isso é uma é coisa muito diferente o que aconteceu naquele momento é que eu sabia o que estava acontecendo tudo lá dentro eu tinha o Dorival tinha um assistente e eu sabia das coisas e aí, chega num domingo, tem um jogo contra o Corinthians. O juiz apita, ele dá um balãozinho no chicão, o Léo, fechou o tempo. No outro jogo, ele vai jogar contra o Havaí e fechou o tempo, ele com o treinador adversário. Ele foi jogar no Ceará e fechou o tempo com o João Marcos, que foi um jogador meu, era dama, e deu polícia e tal. E vem o nosso jogo. Quando vem o nosso jogo, era um pênalti que o Dorival não permitiu que ele batesse e aí ele tem aquela reação com o Dorival, né? Eu achei aquilo um absurdo. Mas diz que e... a mamãe dele isso. reconheceu que ele estava errado isso. e chamou a atenção, meu filho, vai lá pedir desculpa. Ouvi isso mesmo? Isso. Não, não comigo, não comigo, não. ele não veio É, com o Dorival, eu acredito que ele tenha feito sim. Mas o Houve um outro lance no jogo que foi grave. O hábito era o Voaden. O Voaden é espetacular, gosto muito dele. Só que o Neymar, aborrecido, ele não voltou para o campo do Santos para dar a saída de bola, porque foi gol, bateu o pênalti. Ele ficou no campo do Atlético. E o Voaden dizia assim: vem para cá, vem para o campo. E ele não veio. Quando acabou o jogo, eu me dirigi ao Voaden e disse: Voaden, nós mais experientes. Nós temos que ajudar os meninos. Isso aí é um futuro. Você é um craque, pô. Nós temos que ajudá-lo. Se você dá o primeiro cartão amarelo, quando ele desrespeitou o Dorival e o Dracena, o Edu Dracena era o capitão, era o primeiro cartão amarelo. O segundo cartão amarelo é quando ele transgrediu a regra. Uhum. Ele não veio para o campo, você expulsava ele. Nós estaríamos ajudando ele. Ah, ele é menino, ele vai aprender. Eu fui para o meu vestiário, nós perdemos, estamos ganhando de 2 a 0, perdemos de 4 a 2 o jogo, dei minha entrevista toda, mas aquilo estava me incomodando, não era nada pré-concebido, absolutamente nada, estava me incomodando, e aí o pessoal já estava saindo e pessoal, volta aqui, volta aqui, e aí eu disse, assim, eu, eu, eu preciso, porque na minha cabeça batia o seguinte, se você passa um exemplo de que eu sou rico, eu sou famoso, eu sou poderoso, eu posso fazer o que eu quero. O que, que a juventude desse país vai fazer? Nós já tínhamos um caso que me incomodava muito, que era o um deputado lá do Paraná que passou por cima de um outro carro a 180 por hora. Me lembro disso. Matou dois rapazes e até hoje eu não sei o que aconteceu. Se ele foi preso? Até aquele momento não tinha sido preso. Aquilo me incomodava muito. E eu tenho muita conexão com o Coritiba, que eu fui campeão brasileiro lá com eles. E aí eu disse, não, eu tenho que falar. E eu falei, alguém tem que educar desportivamente. E eu fico muito feliz porque eu usei a palavra desportivamente. Eu não falei educar porque eu estaria incluindo a mãe dele, o uhum. pai dele. E eu estava falando de clube, de comportamento de campo, do árbitro, tudo isso e as pessoas perguntam você se arrepende ou usaria outras palavras não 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 me arrependo não e de usaria. lá para cá o Neymar se educou desportivamente eu acho que quando ele foi para o Barcelona ele era coadjuvante e ali ele teve um comportamento espetacular eu acho que no Barcelona o comportamento dele tanto que ele quase ganhou de número um né? O jogador número um do mundo. Por quê? Porque o Barcelona já tinha mandado embora dois jogadores que eram número uns do mundo e disseram assim: pode sair, o Barcelona é maior do que você. Quando ele saiu para o Paris Saint-Germain, vieram me entrevistar, inclusive emissoras lá da França, e eu disse: acho que não foi uma boa troca, porque ele é maior do que o clube. Ele é maior do que o clube, isso não vai fazer bem para ele. Quando você respeita o clube como o Barcelona é respeitado por todos, você cumpre as regras. E esse é um, é um problema muito sério. Quando eu acho que eu sou maior, eu posso fazer o que eu quero e eu não devo satisfação a ninguém. Agora, quando eu estou num clube que o clube me coloca e eu tendo que fazer aquilo que eu tenho que fazer, eu me coloco como um profissional uhum. e não como um, um semi qualquer coisa. Então eu conheço muito bem a gestão árabe e eu sabia uhum. que ali ele ia poder Agora, fazer. Agora René um. Simões, essa transferência do Neymar para a Arábia Saudita, você acha que ele já chegou à conclusão que fechou a carreira dele? Vai lá para dar o bye bye? Não, não acredito não eu acho que ele ainda vai acabar voltando ao Brasil e fazendo muita coisa no Brasil porque a gente não pode discutir a qualidade dele isso é indiscutível eu tenho a cada sete anos eu faço um giro em algum país algum continente para ver o que está que acontecendo em 2019 nós nós saímos e até falamos de uma amiga nossa a Vanessa Parreira ela estava nesse grupo e nós fizemos um giro para conhecer o campeão do mundo, que era a França, em 2018, isso era 2019. E nós fomos ver jogos do Paris Saint-Germain, e o pessoal hum. gozação comigo, e disse: Pessoal, eu vou olhar só o Neymar. Imarcável, Zé. Imarcável. Que sabuado, né? Imarcável. Eu acho que ele, ele é do naipe do Ronaldinho Gaúcho. Gaúcho. Ele é do naipe. Você pega o Cristiano Ronaldo. Atleta padrão. Atleta padrão. Por isso ele chegou onde ele chegou. Que é um atleta padrão. Ele não é um artista da bola. Nunca foi. Você pega o Messi. O Messi não é um artista da bola. Ele é um profissional. Um profissional. Diferenciado diferenciado e repetitivo. Ele repete muitas coisas. Você vai pegar muitos gols do Messi, que você vai ver é assim que ele vai é fazer verdade. aquele gol, ele vai fazer o gol, vai fazer é aquilo. O Neymar não. O Neymar é o Ronaldinho. Imprevisível. Imprevisível, né? é o Ronaldinho Gaúcho. É. E isso é o que me agrada. Para quem é da nossa geração, é. nós nascemos gostando disso, do improviso. Você né, que da entende de todos os segmentos do futebol profissional. A carreira do Neymar foi bem administrada? Eu acho que não. A saída dele do Barcelona foi um momento que não foi legal. Nenhum dinheiro, nenhum dinheiro poderia comprar a chance dele ser o número um do mundo, porque esse seria um carimbo que nunca mais ele ia perder. Nunca mais. O Kaká nunca mais perdeu, porque ele foi o número um. Ronaldo Gaúcho, Ronaldinho Gaúcho foi, o Ronaldo foi, o Romário foi. Não tem jeito, eu fui, tá lei, o carimbo. E falta isso para ele. Entendeu? O próprio ego dele, né? e todos nós estamos o ego. Quando eu falo do ego, eu não estou falando do lado negativo. Tô falando Mas você atribui do lado que ele positivo. não foi o número um pelo comportamento é. dele? No Paris Saint-Germain, acho que sim. Até o público ficou contra ele, né? A torcida, né? Eu, eu, um dos jogos que eu assisti lá tinha manifestações na porta do estádio porta do estádio. Ele simplesmente ele era maior do que o Paris Saint-Germain e ele era mesmo. Ele era maior do que o Paris Saint-Germain. Então esse foi um, um problema. Eu acho que a saída do Barcelona eu não teria saído do Barcelona. Naquele momento não teria né? saído. Ele estava ele tava crescendo muito. Ele estava uhum. crescendo. Teve um jogo que o Messi não teve e ele decidiu o jogo. Pô, aquela é. virada que eles deram em cima do Paris Saint-Germain. Então, mas ele, por que, que na seleção brasileira muito? também o Neymar não, é, não foi o protagonista que toda a torcida esperava? E aí eu acho que na Copa do Mundo tivemos a infelicidade, né? A Copa aquela daqui, lesão. Né? a lesão dele teve aquela infelicidade. Quando chegou agora teve uma outra, né? Porra, ele faz aquele gol belíssimo, a gente toma o gol. Então tem coisas que a gente não tem explicação, né? A gente não tem explicação a gente mais tarde vai ver mas essa agora ele porra ele fez um gol magistral ali verdade e lindo, era, porra. Lindo. tirou todo mundo da cadeira hum. e vão embora agora deu dali nós íamos embora nós íamos embora e aí toma aquele gol do jeito que foi a gente não pode acreditar a ele isso Renê Simões técnico de futebol administrador de empresa um homem com uma experiência inigualável no futebol mundial é o convidado de hoje do Cheguei Podcast, o podcast do Garotinho. Você não se inscreveu no canal ainda, não? Faça agora. Olha aí, dê um like, compartilhe, ative o sininho para saber as próximas atrações do Cheguei Podcast. Segunda-feira, às 5 da tarde, aqui estará Arnaldo César Coelho. Nossa. O Arnaldo, a regra é clara. Professor Arnaldo, como professor. É o Renê Simões, aqui estará segunda-feira, contando história da sua carreira como hábito de futebol, como professor de educação física, como empresário e como comentarista de arbitragem na televisão. Agora eu quero dar uma quebra de asa rapidinha para falar do aniversário Multimarket, o supermercado que vai dar show de bola com muitas ofertas arrasadoras que estão confirmadas para entrar em campo. São mais de 50 lojas no Rio de Janeiro. Para você escolher a sua e comemorar comprando muito. E se você quiser pagar ainda menos, <laughs> vai mais, vai mais, vai mais, garotinho. E se cadastra no Clube de Desconto, ainda dá tempo. Aniversário Multimarket. Vista a camisa do Clube e entre de carrinho nessa festa. Olha aqui, vou apontar para o QR Code aqui, aponte seu celular, tem muito mais ofertas para você. Na telinha. A galera Multimarket. Vista a camisa do clube. E entre de carrinho nessa festa. Arroz branco ouro velho no clube. 17,98. Café pilão no clube. e 15,98. Molho de tomate predilecta no clube. R$ 1,39. Salsicha sadia ou perdigão quilo no clube. 8,98. Calabresa perdigão ou ceara quilo no clube. R$ 16,79. Carreço ino quilo. R$ 11,98. Alcatra peça inteira quilo. R$ 24,98. Budweiser latão no clube. 3,99. Multimarket. O seu amigo do bairro. Beba com Moderação. Renê Simões comigo aqui no Cheguei. Podcast o podcast do Garotinho. O Campeonato Mundial de Futebol Feminino conquistado pela Espanha é, foi um destaque na mídia nacional, como há muito eu não via. O futebol feminino evoluiu desde o tempo que você foi treinador da seleção? Evoluiu muito, mas muito mesmo. Aline Pellegrini, que é diretora da, da, da seleção, e trabalhou muito tempo no São Paulo, ela foi convocada à meia-noite, em 2004. Eu fiquei seis meses com a seleção preparando para ir para as Olimpíadas. E eu estava no meu quarto, já ia dormir, tinha acabado a reunião da comissão técnica. Bateu o segurança. Eu disse: O que, que houve? Professor, tem um telefonema lá embaixo. E o, o senhor me implorou para que o senhor atendesse o telefone dele. Tá bom, vou atendê-lo. Fui lá, era um técnico do Palmeiras, Universidade, não sei o quê. Olha, eu tenho uma zagueira aqui espetacular, eu, manda, manda que eu vou olhar. Chegou a Aline, a Aline foi à Olimpíada comigo, não hum. foi titular, mas na outra Olimpíada, no outro ela foi a capitã do time. Então foi assim que eu a convoquei. A Roseli, a Roseli, eu a convoquei 15 dias antes de ir para a Copa do Mundo. Ela fez um amistoso eh, a seleção brasileira contra a seleção paulista, e eu vinha jogando e digo: quem é aquela gordinha que está jogando ali? Joga muito. É Roseli, professor. Eu digo, caramba! Vem cá, Roseli. O que houve contigo? Não, professor, estou aqui fora do peso. Chamei a Renata Faro, que é a nutricionista do Fluminense, que eu tinha levado para trabalhar, de uma competência incrível. Eu disse, Renata, essa menina eu levaria para a Copa do Mundo, para a Olimpíada. Dá tempo? Ela disse, deixa comigo, deixa comigo. Ela vai. Eu digo, Bom, se ela bater o peso que a gente quer, eu levo. E aí, ela fazia, Zé, uma refeição por dia. Uma refeição por dia. Ela passou a fazer cinco refeições por dia, entrou no peso, no condicionamento, foi à Olimpíada comigo. Era uma jogadora brilhante. Você sabe que teve uma história de um jogador de futebol, que eu não vou dar o nome agora, que hum. fizeram isso com ele, e ele engordou mesmo comendo hipotiroidismo. Ah, e é e foi descoberto depois, com T3, T4, e... aquele exame de sangue e tal. É. Às vezes acontece. Mas né? nós fizemos na, na seleção, nós fizemos todos, inclusive ginecologistas, nós levamos. Nós tínhamos algumas meninas que nunca tinham ido a ginecologista. Nós levamos isso. Psicóloga. O quadro psico, de hoje é diferente, a estrutura. É bem diferente. É bem diferente. Mais completa. Você tem Campeonato Nacional, você tem a Libertadores da América, você tem o Campeonato Mundial, você tem a Copa do Brasil e você tem os estaduais. Você tem cinco campeonatos hoje. Você tem a Sub-17 jogando. Você tem a Sub-20 jogando, tudo isso em termos nacionais. Agora, isso não era para se esperar mais da seleção brasileira nessa Copa do Mundo? Eu esperava e muito mais. E muito mais. O que Porque que a as Pia... condições. As condições que foram dadas a essa seleção ah. são incomparáveis jamais. É. jamais. É. Eu tive um jogo internacional em seis meses para jogar. Olha só. Eu fui jogar contra os Estados Unidos, lá nos Estados Unidos. Eles mandaram a passagem. Eu tinha contatos lá. Eu disse: eu não quero só jogar esse jogo. Eu vou quero jogar contra as universidades. Né? E aí nós damos clínicas clínicas de futebol, eu junto com as meninas davam para crianças. E aí as universidades pagavam o nosso alojamento e a nossa comida. E aí nós ficamos. 21 dias nos Estados Unidos rodando, ganhando de todo mundo, mas quando chegou contra a seleção dos Estados Unidos, elas ganharam de 5 a 1, porque a técnica tirou o time todo, senão ia ser 50. Quando acabou o jogo, eu reuni as meninas e disse para elas: Vocês estão vendo aquele time lá dos Estados Unidos? Não sei se vai subir o pódio, mas nós vamos, porque eu aprendi muita coisa aqui nos Estados Unidos e muita coisa eu trouxe da forma como elas trabalhavam as mulheres, por exemplo, todas as nossas jogadoras elas caíam às vezes a mulher mais sensível na dor, né? E aí ela caía e eu esperava lá nos Estados Unidos o seguinte: se você cair, você sai que já tem entrando alguém no teu lugar. Depois substitui de novo. Aí eu passei a adotar isso no treinamento. Pronto, passaram a não cair mais. Todas tinham um caderninho como tinha a seleção dos Estados uhum. Unidos, anotando todos os treinamentos e vindo discutir comigo. Né? Agora, quando a CBF contratou uma técnica sueca, a PIA, o que, é que ela acrescentou ao futebol feminino do Brasil na sua leitura? Não foi ela que acrescentou. Eu acho que a CBF... A estrutura. Entendeu que tinha que dar uma estrutura melhor e deu uma estrutura. Na minha visão e, e, e aí eu vou me permitir é, ser um pouco crítico agora, por questão de honestidade, eu acho que faltou foi é, o sangue latino fervendo nas veias nesse jogo contra a Jamaica. E eu dei uma entrevista antes do jogo, inclusive a Juliana Cabral estava comentando uhum. no no Cazé, TV é. e eu dei entrevista. E eu disse o seguinte: quem tem que estar nervosa é a seleção da Jamaica. A seleção da Jamaica nunca passou por um momento como aquele, de ter uma possibilidade de passar uma fase e de, contra uma seleção brasileira. Então, elas estão com um novo, o inédito deixa a gente já extremamente é, desequilibrado. A seleção brasileira não. Ela já foi desclassificada outras vezes, já perdeu alguns jogos, então tinha que estar. Mas nós tínhamos que entender que o sangue latino estava correndo na veia das brasileiras ali. Esse e a gente sangue tinha... correu e fez a Espanha ser campeã? Eu, eu acho que fez, e eu dei essa entrevista também quando ela perdeu para o Japão. Eu disse: ó, vamos lembrar da Argentina que perdeu para a Arábia Saudita Verdade, e a Argentina hein? perdeu. Eu tenho aqui. Depois eu te mostro. Hum. Eu apostei na Espanha ganhando o campeonato. Eu tenho aquela tabela toda. Que a Inglaterra era não, né, Eu achava que a gente saía para a Alemanha e a Espanha decidia com a França. É. Essa era a minha. Agora, por minha que, que o futebol feminino. Aí vai a observação de quem não conhece a história do futebol feminino no mundo. As goleiras são tão fracas seria o ponto mais fraco. Mais difícil de conseguir. Mas nesse Mundial nós tivemos goleiras. É, eu vi duas goleiras ali. É, é a é. própria goleira da Jamaica é, era muito boa, é. a nossa goleira era muito boa, porque o futebol feminino era mais ou menos como o nosso futebol nos anos 70. Milho para as galinhas, com, todo mundo ia atrás da bola. Como né? é que a gente faz? O <laughs> que, é que a gente pensava? Né? Antes é. de 70, o que, que a gente pensava? O goleiro não é importante, a gente ganha o um jogo com os jogadores. É, Dali é. começou a se ter o. Treinadores de goleiros e, e, e trabalhar seriamente. Eu vi um nível muito bom de goleiras nesse Mundial. Melhorou muito, melhorou, muito, né? Muito. Agora, você também conhece a história de um cara, o Márcio Roberto Carvalho, pede para o Renê falar sobre o Jobson. Ele jogou muito aqui no meu Bahia. Grande abraço. Ele tá em Salvador, na Bahia. Márcio Roberto Carvalho <laughs> e o Jobson. Márcio, obrigado aí pela lembrança, uhum. o, Mar, o Jobson tem dois momentos comigo, um momento em que eu trabalhei muito mal com ele no Bahia, eu fui responsável, responsável, porque algumas coisas eu cobri, algumas falhas do Jobson, como ele representava muito para o time, muito para o time, algumas coisas eu encobri... E chamei o grupo e disse: vamos jogar, vamos aturar. Até o um momento que o grupo disse assim: não dá mais. Ou você tem a gente ou você tem os Jobs. E eu peguei e tive que mandar os Jobs embora. E tem um outro momento aqui no Botafogo, que eu trabalhei muito bem. Eu trabalhei muito bem no Botafogo com ele. Nós vamos jogar um, um, um jogo, se eu não me engano, em barra mansa. E aí treinamos, tudo normal. Quando já estavam preparando para viajar, o, o médico disse para mim assim, oh, o Jobson disse que não pode jogar, que está sentindo a perna, não sei o quê. Eu achei aquilo estranho eu disse: legal, fica aí. Aí foi. No outro jogo, nós vamos jogar contra o Rezende no, no Newton Santos. Na véspera do jogo, veio o um médico e disse assim: olha, o Jobson falou que está sentindo a perna. Eu dane-se, dane-se. Vai tratar entrar. na arquibancada e vai jogar de muleta. Vai tratar na, na concentração e vai jogar de muleta. Aí ele voltou e disse: Porra, ele tá louco. Não interessa. Pode mandar vir falar comigo. Nem veio falar comigo. Foi pra concentração. Entrou, jogou demais aquele jogo. Fez dois gols. Deu passe pro terceiro. Ganhou 3 a 0 Mas qual era o problema Com cinco dele? minutos eu tirei ele. Eu tirei ele. E senta aqui. Olha, parecia um siri na lata, se batendo esperando o resultado do antidoping. Quando o antidoping saiu, que ele não estava, aí virou festa para ele. No dia seguinte, eu chamei na minha sala e disse: Senta aí. Viu como é que agora eu sou o teu amigo? Aí ele: Como assim? Olha a situação que eu te coloquei. Se você é sorteado para o antidoping, tu estava arruinado, não estava? Aí ele: Não, você estava arruinado. Ia ser pego aqui. Aí ele, é, professor, eu digo, você quer ajuda ou você não quer ajuda? Eu disse: quero. Aí eu chamei o Paulo Serrano, que era o nosso mental coach, digo, então conta pra gente. Ele disse: Sim. o problema é que eu não posso tomar uma cerveja. Eu tomei uma cerveja, me dá um vazio, eu sinto um vazio enorme, professor. E aí eu acabo me entregando. Ele ia mais fundo, né? E aí o Paulo começou a trabalhar ele com ele. Ele muito, né? Uau. Ele era para ir à seleção brasileira, é, esse sim. rapaz. E aí ele começou a jogar muito, jogar muito, jogar muito. Nós vamos para as finais com o Vasco. Fomos campeões da Taça Guanabara, com o Botafogo, e aí fomos para as finais. Nas finais, a FIFA meteu quatro anos de suspensão nele, o que eu absolutamente discordo. Eu é. acho que tem que ter punição, sim, mas não acabar com a vida. Tirar o A cara de circulação. Olha, foi pego no antidópico, você todo mês vai fazer um exame, você vai pagar. Todo mês você vai fazer uma palestra e fazer, você vai ter que fazer alguma coisa e se pegar aí, amigo, aí não vai ter mais E jeito. ele parou aonde? Não sei. Ele rodou por aí e foi preso. E teve teve confusão, lá pro norte, né? Teve. É. Olha era que o Luiz Antônio uma uma Cardoso de René Simões é muito inteligente. Conhece muito de futebol, um grande cara. É de Franca, São Paulo, Luiz Antônio Cardoso. Obrigado. Obrigado, Luiz. Agora, desses jogadores todos que você conviveu, qual foi aquele que demonstrou para você maior profissionalismo? Que você conviveu até hoje. Ah, tem vários. Tem vários jogadores muito profissionais. Pô. O Bismarck era um jogador extremamente profissional. Leonardo, era um jogador... Ratinho, né? No, não, Leonardo, lateral esquerdo, que estava no Paris Saint-Germain, virou... Então, o apelido a, dele é Ratinho Niterói. Ah, é, Ratinho Niterói. <laughs> Leonardo, era conhecido como Ratinho. É, o Leonardo ele foi trocado né, por chuteiras é, e tal, do Vasco para o Flamengo. E aquele Brasil-Estados Unidos lá em e 94 deu, deu um susto velado. na gente. E a primeira vez que ele foi convocado para uma seleção foi eu convoquei para disputar o Sul-Americano de 1988 na Argentina. E ali ele já demonstrava que ele ia ser o grande cara, né? Porque a inteligência é impressionante. Em algum momento você pensou em desistir do futebol, Renê? Não, acho que não. Eu dei... Em, em, quando o Brasil perdeu de 7 a 1, que começou com esse negócio dos treinadores velhos, tão velhos, tão velhos... Eu resolvi dar uma pausa, porque nós estávamos num momento muito ruim. Eu tenho outros negócios, eu disse assim, eu tenho que ver meus negócios aqui para que eu não perca tudo. Porque nós estávamos vivendo uma situação Como no empresário, país, né país é, muito ruim. E eu dei uma pausazinha. Mas o futebol, é... a minha mulher esses dias disse para mim, quando eu estava deitando à noite, ela disse assim, você tem estado muito cansado. Eu disse, tenho mesmo. Estou trabalhando em quatro frentes e estou cansado. Ela disse, mas interessante, você acorda numa felicidade. Eu digo, eu acordo e vou para o clube, eu vou para o Zinza. O Zinza é o clube da Zinzani, né? Uhum. Que fez um, um, uma SAF agora. E eu estou lá com o José Carlos Brunoro. Esse clube foi montado pelo. É Renato Villarim pela Cláudia Richa, que são os donos da Zinzane, são apaixonados por futebol e é um projeto muito legal. Trabalhar com o Bruno Noro é, é extraordinário. Né? E eu estou montando uma coisa que eu combinei com o Bruno Noro, parecido com o, o Manchester United, porque o Alex Ferguson trabalhou 29 anos no Manchester United como head coach, mas ele teve de 8 a 10 coaches. Então. Ele preparava tudo, planejava tudo, entrava às vezes em campo, às vezes não entrava em campo, mas o planejamento estava todo. E eu estou trabalhando com o Felipe Alves, um, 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 um ex-jogador que vai ser um dos grandes treinadores no futebol e brasileiro. Olha é que o Matheus Emanuel está esclarecendo para a gente, <laughs> o Jobson está no Esporte Clube Capixaba do Espírito Santo, tem 35 anos de idade. Mas ainda está jogando, tá jogando aos 35 anos é. de idade. Você, você tem duas coisas você ou necessita ou você gosta por isso que você faz as coisas. É. Quando você necessita e, e gosta, gosta é fantástico. É no caso agora eu acho que ele está necessitando ele aos 35 tem que estar tá jogando e ele também gosta. Pô. É. Então... Olha que esse é Renê Simões não cheguei podcast de podcast do garotinho. Uhum. Você pode se inscrever no canal, dar um like, compartilhar e ativar o sininho para saber que segunda-feira, às 5 da tarde, aqui estará Arnaldo César Coelho, ex-árbitro, comentarista, empresário de televisão. Ele estará aqui presente, segunda-feira, no Cheguei Podcast. Agora tem mais um recadinho para você. É uma dica para você que é corretor ou corretora de seguro. Na Capemisa Seguradora, as suas vendas valem sempre mais. A campanha de vendas chamada Sou Mais, você é a queridinha de quem trabalha no setor. A cada venda, você ganha pontos que viram prêmios em dinheiro. É simples, vendeu, ganhou. E juntando esses pontos, você ganha prêmios incríveis como bicicleta elétrica, moto, carro zero quilômetro, além de uma viagem para um resort no Brasil com acompanhante. Está esperando o quê? Fale agora mesmo que a equipe comercial da Capemisa e seja parceiro de uma seguradora que é sempre mais você. Capemisa Seguradora, as pessoas seguras são mais felizes. Capemisa sempre ao nosso lado aqui. Técnico estrangeiro para comandar a seleção brasileira. Renê Simões a prova. Zé, eu sempre gostei muito de estatística, né? Eu, todo o meu time ele é montado e eu vou saber quantos passos. Por exemplo, a Jamaica, quando veio a primeira vez ao Brasil em 1995, ela dava 120 passes com 70% de passes errados. Ela tinha 36 passes em 90 minutos para ganhar o jogo. Resultado do jogo, perdemos de 8 a 0, 7 a 0, 6 a 0. Quando nós empatamos com os Estados Unidos, que basicamente foi quando selamos a classificação, nós demos 600 passes, com 80% de passes completos, certos. Ou seja, quem mede controla, quem controla melhora. Então eu sempre gostei de estatística. Aí você que é um expert no futebol e muito tempo como eu. Quantos treinadores que não eram originários do país que foi campeão desde 1930 ganharam a Copa do Mundo? Nenhum zé, nenhum. Desde 1930, quando o Uruguai foi campeão, depois 34, 38, que foi a Itália, e depois vem 50 aqui com o Uruguai, 54 com a Alemanha, 58, 62, hum. Brasil. Eu vou te dizer todos os campeões. Todos os treinadores eram do país. Não tem um que não fosse do país. Então, o que, que eu digo à CBF? A CBF está correndo contra a estatística. Então, se der certo, maravilha. Pela primeira vez eu consegui. Se não der, alguém vai dizer assim: pô, mas tu não sabia que isso era difícil de acontecer? Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, a mesma coisa que eu falei da seleção feminina, que foi um aspecto cultural. Que a treinadora é extremamente sangue gelado e nós temos um sangue quente. Nós vamos falar de um treinador que até agora não falou da seleção brasileira. Isso me aborrece profundamente. Eu sendo um país pentacampeão do mundo e ter um treinador que sequer mencionou a seleção brasileira como sendo uma possibilidade. Eu já vi o Guardiola falando. O futebol brasileiro é fantástico. Ah, é? Seleção, oh, todos. Antielotti, não. Antielotti, não. Outra coisa, ele vai chegar aqui e tudo na vida você tem um período de adaptação. Você vai ter que se adaptar. Porque o jogador brasileiro que ele trabalha no Real Madrid, quando ele chegar na seleção brasileira, ele não é o mesmo treinador. Não é o mesmo jogador. Eu te garanto isso por experiência. Porque eu, no, no, nos últimos. Jogos da seleção da Jamaica, eu trouxe jogadores da Inglaterra. E eu trouxe porque eu queria o profissionalismo deles implantar aqui dentro. E quando eu cheguei, teve uma hora que eu tive que chamar e Vem cá, filho, se você treinar assim como você está treinando, o que o que treinando treinador da Inglaterra vai falar? Ah, ele vai me xingar disso, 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 disso. Então, sinta-se xingado por todos esses nomes, porque aqui você vai ter que trabalhar como você trabalha na Inglaterra. Então, quando junta todo mundo, você juntou aquela cultura brasileira toda que nós temos as nossas particularidades. E até ele aprender essas particularidades Leva todas. Tempo. Leva tempo. Como é que tempo. vai ser isso? Agora, Renê, se você trabalhou tantos anos no exterior, a que você atribui hoje o mercado não ter absorvido treinadores brasileiros como um fazia anos atrás? É, eu, eu acho que o, o, o treinador brasileiro tem um defeito. E eu posso te falar: eu trabalhei no Vitória de Guimarães, em Portugal. E aí eu fui jogar contra o Tatabânia, na Hungria. E aí fui ver um jogo deles. Sabe quem me recebeu no aeroporto? O supervisor, o manager do time deles me recebeu. Me levou para o hotel. No dia de jogo, ele me pegou no hotel, levou para o estádio, me deu duas relações. Ele disse: está aqui, ó essa relação é do time que vai jogar hoje. E esse aqui são os jogadores que são do departamento médico que provavelmente jogarão contra você. Eu disse: esse cara está de brincadeira comigo. Porra! Tá pensando que eu sou bobo? Aconteceu exatamente isso. Aquele time jogou na, na, lá na, na Hungria e no dia que eu fui jogar contra eles, os caras que ele me botou na relação estavam no jogo, estavam jogando. Nós empatamos lá e ganhamos em casa. Pronto. Aqui, se você quiser que um assistente teu vá ver o jogo de outro time, ele vai ter que se esconder às vezes. É verdade. Então, nós nos escondemos. Quando a gente sai, a gente não liga para alguém e diz assim, fulano, você já trabalhou aqui, me dá uma ajuda. Eu, por exemplo, quando fui para Portugal, eu fui sozinho. Para todo mundo que me pergunta, eu digo, não vá sozinho para lugar nenhum. Você precisa ter alguém da sua equipe. Isso é panela, não, não é panela. É porque acaba um jogo, você é uma bomba, você é uma granada sem pino. Você chega no vestiário, às vezes na tua salinha, com técnica você explode. Porra, o Zé Carlos não joga mais comigo, porra. Olha o que o Zé Carlos fez, olha o que ele fez, pá. Aí eu vou para casa com mais calma, vejo o vídeo. Tipo, o Zé não jogou tão mal assim, pô. Não, porra, foi tão mal. Mas eu já disse lá na minha salinha que você não joga mais. E da minha salinha, como não tem ninguém que é meu, já vazou aquilo e foi chegou. pro Zé Carlos que você não vai jogar. Mas como eu te vi e você jogou bem, no dia seguinte chegou lá, bota você para treinar e para jogar. A tua cabeça fica um trevo e o time todo fica pensando: quem é que manda nesse time? Se o treinador não queria mais o Zé Carlos, por que, que ele está jogando? Então, essas experiências não, não foram trocadas nunca né? pelos treinadores. E aí nós começamos a perder espaço. Nós começamos aqui a achar que a, somente a nossa técnica resolveria. Pode resolver? Mas você tem que ter intensidade. Porque nós estamos num campo, antigamente nós tínhamos campos de 110, 120 por 75. Uhum. Então, pega o um metro quadrado. Para cada jogador correndo 4 quilômetros por jogo, e você vê como é que dava. Agora nós temos Reduziu. 105 por 68 e o um jogador correndo 12 quilômetros. Então nós temos três vezes mais jogadores dentro de campo do que nós tínhamos naquela época. Então nós temos que saber o seguinte: a técnica, vamos trabalhar a técnica do nosso jogador, mas temos que ter intensidade. E se nós não tivermos intensidade, e o que que faz com que a nossa intensidade não exista, Zé? A gente simula o tempo todo que foi falta. O, o Gandula esconde a bola, some quando está ganhando. Os nossos hábitos permitem aquele jogo lento. Qualquer coisinha, para. E isso vai quebrando a intensidade. O teu reloginho não funciona. O Liverpool, quando ganhou do Flamengo em 2019... E o Flamengo já tinha uma intensidade maior... Que eu conheço bem, sou amigo do Jorge Jesus... Já tinham intensidade, o Liverpool tinha um estudo do Flamengo que sabia que o De Arrascaeta e o Everton Ribeiro corriam nove quilômetros, nove quilômetros por partida. O que, que o Liverpool fez? Botou intensidade em cima deles, tanto que o Jorge Jesus substituiu os dois. Porque eles bateram os nove quilômetros antes do final do jogo. E eles não tinham mais. Lenha para queimar. Agora, lenha. você acha que essa tecnologia tirou a habilidade, o individualismo do futebol? O um contra um tirou. O um contra um tirou. Tanto que eu acho que a pelada continua sendo muito necessária na base. Eu, no Curitiba, eu era rédio esportivo e botei no manual, no modelo de, de treinamento lá, eu botei a pelada. A pelada é o brainstorm, né? Você junta 10 caras e os caras começam a falar coisas. A criar, da criar, dá caneta, da dá balão, faz tudo. Depois de 15 minutos, para, vamos sistematizar. Filho, essa caneta que você deu aqui na área, se você perder, o que acontece? Ah, eu vou tomar um gol, então não é aqui. Dá a caneta lá na frente. Deixa ele criar. Deixa ele desenvolver. Eu, por exemplo, nos no índios agora, eu converso com os jogadores assim: nós vamos ser o time que mais vai ter jogadas ensaiadas. E quando é que vocês vão usar essas jogadas ensaiadas? Quando você não tiver criatividade e não tiver alguma individualidade que você possa resolver sozinho para que eu possa te aplaudir. Eu vou lá e vou te aplaudir. Você resolveu sozinho. Agora, se não está resolvendo, faz alguma jogada em que o coletivo te ajude. Mas o coletivo tem que trabalhar para que o individual apareça. Porque nós temos a melhor técnica do mundo. Se nós não fizermos com que o coletivo trabalhe para esse individual... Agora, se a gente quiser botar todo mundo só trabalhando coletivamente... Ontem, nós tivemos o jogo do, do, do Fluminense ontem. E o que o, o Keno jogou e resolveu é o jogo ontem foi Sabe fantástico. Que o Keno me lembrou ontem? É. Paulo César Caju. Exatamente. Ele jogava por aquela beirinha do campo, com velocidade, destro... Hum. Destro, então exatamente. me fez lembrar exatamente que o que eu posso na do fazia. pé, né? Que o é. PC jogava na pontinha. Aliás, do pé. falei em Paulo César Caju, ele foi um cara que <laughs> sempre disse o seguinte: futebol brasileiro está faltando ex-jogador nas bases para evitar que os professores deformem a qualidade dos craques. Eu, eu acho que a, a essa junção é que deve haver. Tem que haver a junção. Porque o fato de eu ter jogado, de eu saber muito, não quer dizer que eu saiba ensinar. Isso, às vezes, até atrapalha. Você vê, os grandes jogadores não conseguiram ser grandes treinadores. Né? Por quê? Porque era tudo tão fácil para eles que eles não se preocupavam em saber como é que se fazia um time jogar. Como é que eu faço um jogador fazer. Agora, se você juntar, o Internacional em algum tempo teve isso. Ele tinha um centroavante para treinar centroavantes é. extra. Tinha um zagueiro para treinar extra. Isso faz muito bem. Eu apoio 100%. Agora, que você tenha didática, que você tenha metodologia para implantar tudo isso. Agora, você não pode desprezar um jogador que jogou e jogou tanto tempo fazendo coisas fantásticas. É. Tem mais uma pergunta aqui, é do Marcos Antônio. Pergunta para o Renê por que, que ele foi demitido do Botafogo fazendo uma grande campanha. Marcos Antônio? É. Marcos Antônio, por favor, se você souber, eu posso passar meu telefone para você, você me manda, por favor, cara. Eu estou atrás é. dessa resposta Marcos até hoje. Antônio. Marcos Antônio. Aliás, aproveito o Dorival Júnior está tá querendo saber também no Flamengo. <laughs> é, é, é. é. Porque é o seguinte, eu quando fui contratado, eu fui contratado pelo Carlos Alberto Torres. Sim, né? Capita. Capita, que Papai saudade, do Que saudade. O Alexandre foi meu jogador no Fluminense, é. na Sub-17. Sempre foi esse cara Grande fantástico. Estrela. E aí, eu tinha algumas obrigações. Primeiro, eu não podia. Ficar fora dos quatro. Porque no ano anterior o Botafogo ficou, se eu não me engano, em oitavo lugar, em 2014. Eu tinha que ficar entre os quatro. Eu tinha que classificar o time da série B uhum. para a série A. Bom, nós ganhamos, um dois meses, ganhamos a Taça Guanabara. Fomos vice-campeões. Então, matei. E eu, nós estávamos a oito estamos na décima segunda décima terceira rodada e nós já estávamos a oito rodadas consecutivas na liderança da série B então já estava mantendo a outra e aí quando eu perdi um jogo pro figueirense que era de primeira divisão né e nós éramos de segunda divisão na época no dia seguinte eu tô de roupa mudada tocou o telefone normalmente eu não atendia mas naquele dia eu acabei atendendo e aí, era o presidente falando para mim que. Eu digo, é, tô muito chateado, jogo. Ele, é, pois é, por causa disso eu estou mudando tudo e depois nós falamos. Estou mudando e... tudo. Mudou tudo. Eu fui lá, botei minha roupa e fui embora. Pô. Fui embora. Olha aqui, Cidinho é Kit da terra do Matheus Emanuel, diz assim: garotinho, pergunta o mestre Renê o que ele acha desse elenco do Flamengo. É a hora de renovação? O que ele acha do São Sampaoli? Você acha que esse time do Flamengo uhum. tá na hora de renovar? Zé, existe um, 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 um jeito de você trabalhar com o jogador. Por exemplo, é, eu estou no Zinza e nós fomos campeões da Série C. Antes de ser, eu perguntei para todo mundo, quem é que já foi campeão aqui? Dois ou três disseram. Eu digo, olha, vocês vão ver o que, que ia botar um carimbo de campeão. Não interessa se é da C, da B, da D. Você é campeão. Então, você briga por aquilo bom aí você pega o time do flamengo e diz assim vamos brigar para ser campeão brasileiro já foram vamos brigar para ser campeão da libertadores já foram vamos brigar para ser campeão da copa do brasil já foram então quando você tem um grupo em que todos eles já ganharam esse título você tem que ter um discurso diferente o discurso Mas isso é motivo para desmotivar é é. é, é. Se você não tiver um discurso em que você diga para ele que legado você quer deixar como jogador do Flamengo, que legado você quer deixar como jogador de futebol, você tem que desafiar, tirar ele da zona de conforto. Porque ganhar o campeonato brasileiro é zona de conforto. Até porque o, o salário dele vem. O salário dele vem. O que pode vir é um pouquinho a mais. Então você tem que tirar ele da zona de conforto. Então eu acredito que Isso alguns faz jogadores do time do Flamengo, por exemplo, a gente observe, ele não tem uma entrega no campo como tem, por exemplo, o time do Fluminense, o time do Botafogo. Você vê os caras, o Vasco de agora é um time que você vê todo mundo se empregando. O time do Flamengo, você não vê essa garra, eu acho até que o problema do Flamengo passa por desconhecimento às vezes do grupo que está em campo. E aí, novamente, eu vou ter que dizer o seguinte, é, você trabalha com a tua equipe aqui, então a gente percebe o entrosamento, quando tá dando perto do, de, do intervalo, eles já estão ali te olhando e você já deu uma olhada, já sabe que tem que dar um break, por quê? Porque vocês jogam juntos, aí imagine que no, hoje, hoje é sexta-feira, segunda-feira, quem está sentado naquela mesa é um outro cara, é um outro cara, ele não sabe desse código, ele não sabe desse contrato de vocês de fazer isso. Então, o que acontece é que o time do Flamengo, em 34 jogos, foram 32 Sim. escalações. Então, faz toda a diferença. Eu olho para você, você já sabe o que eu vou fazer. Eu balancei o corpo para a esquerda, é o que a gente chama de body language, a linguagem corporal. Eu balancei para cá, eu quero a bola na direita. Eu quero a bola na direita. Eu dei um passo para frente, mas eu quero andar para trás. Vou receber nas costas do zagueiro. Então, isso tudo faz um time jogar por música. E quando você troca o tempo todo, aí, aí, o que eu percebo é que, às vezes, o time do Flamengo, é, a bola tá ali, e, e, mas você não vê o, o coletivo afinado. O São Paulo, então, não, não tem conhecimento de todo o grupo que ele tem na mão? Ah, que ele tem? Tem. Agora... Qual é o melhor time para jogar é que eu não sei se ele já tem isso na cabeça dele. Porque se ele muda o tempo todo, é um jeito dele? É um jeito dele. É... E aí é... é o grande problema que a gente tem na administração do Como futebol. Como é que você viu né? essa chegada de tantos treinadores portugueses, principalmente depois do sucesso... Do Jorge Jesus. É, ele é, é meu amigo, já disse para ele que ele é culpado disso, né? Porque ele fez um trabalho. Chegou a, gente aqui desconhecida. Ele é, fez um trabalho. Eu, eu Esses dias eu tenho um grupo de. de WhatsApp? Da, da, da CBF Academy e, e outros grupos de treinadores, e todo mundo meio preocupado. Eu disse: o momento tá maravilhoso, maravilhoso. Aí, pessoal, por quê? Porque vai cair. Treinadores estrangeiros vão cair esse ano tem tantos treinadores estrangeiros que os estrangeiros vão cair e aí eles vão perceber o seguinte tem treinadores estrangeiros muito bons com times muito bons com salários maravilhosos com indenizações milionárias que dá tranquilidade para ele perder jogos e ele não é mandado embora né o São Paulo no Santos com a campanha que ele fez com o Santos no campeonato paulista na Copa no Sul americano se é brasileiro, ele teria sido mandado embora rápido. Mas como ele era estrangeiro e tinha uma multa muito alta, ele concluiu o contrato dele. No Atlético, e não conseguiu. Nos outros, ele não conseguiu. Então, o que acontece é o seguinte: eh, o Vanderlei foi contratado. Deram um contrato ao Vanderlei de três anos, com multa de 15 milhões? Não. Deram o contrato ao Vanderlei até o final do ano. E é o Vanderlei, hein? Pô, o melhor técnico brasileiro, cinco títulos, tem tudo e fizeram isso. E aí o estrangeiro, não, eu só vou se me der 15 milhões de multa de contrato e fico aqui tranquilo, pô, tranquilo. Se mandar embora é, é, esses dias. Você dias, acha o Abel Ferreira o melhor treinador estrangeiro em atividade aqui no Brasil? eu, eu acho. Só não gosto do comportamento é. dele, mas eu acho que ele é muito bom. Ele é muito bom. Eu acho que ele é muito bom e eu, eu, eu acho que a gente é, é, tem que ter um cuidado quando a gente está na terra dos outros, né? E eu já estive em sete países diferentes, eu sempre tive muito cuidado quando eu falava das coisas do país. E a gente tem que ter cuidado para isso. Mas eu acho ele um baita treinador, com ideias excelentes, né? e que ele tenha, por exemplo, ele falou treinador de futebol aqui ninguém escreveu nunca livro, eu, eu até escrevi para ele, <laughs> mandei uma mensagem digo, olha posso te mandar os dois meus dois livros, agora eu posso dizer que vou mandar três livros para ele, mas ele é muito bom e ele e tem um elenco forma, bem limitado, né? Não é, é limitado, Flamengo. é reduzido, reduzido, em reduzido, relação ao Flamengo. limitado, não acho é, não. É. O elenco dele é, é muito bom. Ao agora ele é muito, o time dele sabe o que vai fazer nos dois momentos, com a bola e sem a bola. Esse é o grande segredo do futebol. E o segredo do time dele é a intensidade? É a intensidade. A intensidade é a entrega, o time dele se entrega mesmo e ele tanto sabe jogar sendo atacado, e isso é uma coisa importantíssima, eu me defendo preparado para atacar e eu ataco me preparando para defender. O time dele faz muito bem. Se você espetar o time deles, você vai ter aviões, aviões voando em cima de você lá com com o, o, o Arthur. Uhum com o Rony yeah. e com o Dudu, Dudu. voando lá. Yeah. E se você deixar esse time vir para cima de você, você vai ter bons meninos. O menino é muito bom, o Zé Rafael é muito bom, e o Rafael Veiga é muito Veiga. bom trabalhando, rodando yeah. a bola. Então, ele joga de uma forma ou de outra, ele joga com e capacidade. a raça do Gustavo Gomes ah, na o Gustavo na zaga, Gomes, né? É o melhor zagueiro yeah. que nós temos disparado. disparado. Olha aqui, o Thiago Pires diz boa tarde, garotinho Renê. Pergunta... O Vascão tem salvação para ficar na Série A? Tem, claro que tem. Nós vimos uma vez o, o Flamengo sair lá de baixo e ser campeão. Porra, você não lembra disso? Foi 2009, não foi? O Flamengo saiu lá de baixo e foi campeão. pô. Então tem, por que, que não tem? E, e, e merece. O, o, o Barato do Vasco, e eu vi uma crônica muito feliz, eu acho que foi do Lino. Carlos Eduardo Lino. Lino, acho que foi muito feliz ele comparando a torcida do Vasco, o comportamento dela no Maracanã, que ela é uma coisa só ainda. Ainda não está com aquela cara de sócio-torcedor aqui no meio e aqui a torcida. O Maracanã ainda é um todo, ainda é um todo. Lembrando uma grande geral, yeah. né? saudosa geral, né? Geraldo. E é, o público do domingo de manhã também é diferente. É diferente. É, é, diferente, é, é mais diferente. família, né? E é muita criança que é. a gente viu lá. Exatamente. Né? Você jogar às nove, nove e meia, quero que você sair de lá, sair com criança, não dá. É verdade. Dá. Esse é René Simões, consagrado, treinador. Zizane treina onde? A Zinzane treina no centro de treinamento do Zico. Olha que prazer que C. eu tenho. Física, olha que do prazer galo. que eu tenho. Tá sempre é. com o galo lá, Que legal. Via. Ele é o convidado de hoje aqui do Cheguei Podcast, o podcast do Garotinho. Você já inscreveu aí no canal? Não. Olha aí. Inscreva-se, dê um like, compartilha, ative o sininho. Segunda-feira, aqui, ali em frente a mim, aqui estará Arnaldo César Coelho, a regra é clara. Arnaldo vai contar muita historinha aqui desde os tempos de professor do Pedro II. Ele tem historinha pra contar aqui e que a gente conhece bem. Agora eu tenho um recado nessa câmera. Você é um carioca bom de palpite, gosta de esporte? Cadastre-se agora mesmo na betnacional.com e lucre com as suas profecias. Tem filminho na tela. Ih, lá Vai começar! Diz aí então, quem é que vai marcar primeiro? O camisa 8 marca primeiro e o time dele vence. Profetizando em 3, 2, 1. Profetizei! Bet nacional, a bet dos brasileiros. Profetiza na bet! Juntinho. Renê Simões, eu pergunto para você, a galera tá perguntando aqui também: qual foi o legado que você acha que você deixou pro futebol feminino do Brasil? Primeiro, entender de que elas merecem respeito. Elas eram totalmente desrespeitadas. Desrespeitadas. É, entender Pela torcida por, por todo mundo. Por todo mundo. Quem jogava futebol. É, eu não falo futebol feminino, eu sempre falo futebol das mulheres. Porque o basquetebol é o masculino e o feminino porque a altura da tabela. Uhum. O voleibol é masculino e feminino por causa da altura da rede. Né? O handebol por causa da bola. Agora, o, o, o futebol das mulheres e dos homens, qual é a diferença? Não existe. Então, é futebol jogado por mulheres e é futebol jogado por homens. Eu faço sempre essa distinção. Elas eram totalmente desrespeitadas. eu, quando fui convidado, eu fiz uma pesquisa e eu disse: "Bom, o problema é que ninguém chega perto delas." E eu resolvi convocá-las no dia 8 de março, Dia Internacional das Mulheres, é pedi o nosso grande amigo Álvaro da Camélia, que eu grande sei que é teu amigo também, Álvaro. ele me deu rosas e eu as recebi no Aeroporto Santos Dumont com uma rosa e um beijo. E ali foi o primeiro grande Facto. choque delas. E eu disse para elas: "Eu vou tratar vocês como minhas filhas." Minhas filhas sempre tiveram tudo o que precisaram e sempre tiveram que conquistar tudo o que quiseram. Então conquiste porque eu vou fazer vocês chorarem muito. E aí foi foi o grande legado foi fazer com que a gente fosse numa Olimpíada e elas tivessem feito uma cartilha para gente ter o comportamento nas Olimpíadas Porque o comportamento sempre foi muito ruim. Vou te dar um pequeno exemplo, por exemplo, ninguém podia sair Ninguém podia sair dos apartamentos sozinho, só em grupo. E nós saímos do nosso apartamento na, na Vila Olímpica, não passa nada. Às vezes um ônibus ou passa um, um carro de transporte lá de alimentos. E nós saímos e nós andávamos 100 metros, tinham re, ref, é, refeitório, era só atravessar a rua. Eu andava mais 200 metros para passar na faixa de pedestre e voltava esses 200 metros para entrar num restaurante. Um dia o Marcos Vinícius do Cobe viu e disse: "Não entendo por que vocês Martão. fazem isso". Eu disse: "Porque o certo é certo. Elas precisam aprender a conviver com isso. Que o certo é certo. Não é porque os outros fazem errado que se torna certo. E não é porque você está fazendo certo só você passa a ser errado. Então elas passaram a ter essa essa noção de que elas podiam ser elas mesmas e exigir respeito. E elas passaram a ser respeitadas E você também exigiu um dia que elas usassem a mesma estrutura dos homens. A sala de musculação. Isso. Foi no primeiro dia de treinamento, o, Glades, então o professor Gleidson ia trabalhar com ela na sala de musculação. Eu fui resolver um problema. Quando eu cheguei, ele estava em frente à sala de musculação, lá na Granja Comaria. E eu disse, o que é que houve? É Está todo mundo parado. Disse, ah, o rapaz disse que essa é a sala de musculação da seleção principal do Brasil. E que elas vão ter que treinar lá nos vestiários, onde tem aparelhados aparelhagem que sub-17, sub-20 usa. Eu disse para ele: você tem cinco minutos para abrir essa porta, ou eu vou arrombar, porque essa é a seleção principal de mulheres do Brasil. E aí ele se assustou, abriu a porta. Elas entraram, estavam com três metros de altura cada uma, imagina. Uhum. Treinar na sala do Ronaldinho Gaúcho, do Ronaldo, do Roberto Carlos. Elas se sentiram absolutamente empoderadas. Renê é Simões falou quando foi é, designado técnico da seleção brasileira feminina, é, você esperou as jogadoras no aeroporto, uma Mal. florzinha da Camélia, Isso. o nosso Álvaro, e um beijinho. Como é que você viu o presidente da Federação espanhola ir além do beijinho e beijar na boca uma jogadora e Ministério Público lá tá, acionando assédio sexual, não sei que? Eu e, me parece que eu li alguma coisa dela dizendo que foi ela que, que tomou que, iniciativa. Que tomou iniciativa. Eu li alguma coisa, não sei te dizer. Acho que não foi ela que tomou a iniciativa ele tomar a iniciativa pela idade pelo cargo dele, ficou muito ruim. Se ela tomou a, a iniciativa, não deveria ter feito isso, mas numa comemoração ali, né? É uma coisa meio meio Estrapola, às vezes des né? descontrolada, né? Meio descontrolado. Será Eu vi que, fica... que o abraço deles era um abraço diferente de todos os é outros. É verdade. Eu acho que eles têm um, um relacionamento, eh, não sei que tipo de relacionamento, mas diferente dos outros. Porque eu vi que. Só depois é que eu percebi que havia esse beijo, mas o abraço era um abraço que os dois se sacudiam uhum. ali, né? Era de muita alegria, muito, muita satisfação. Então você acha que quem estava observando é que exagerou no mimimi? Não, não sei te dizer, Zé. Eu acho muito difícil, gente nesse momento fazer juízo de valor por um, é. mo um momento ali meio estranho não né? meio estranho qual não foi? é normal não, não é não normal é. e, e, e o, o que foge da normalidade causa espanto para gente para um lado ou o outro qual foi o melhor dirigente que você trabalhou no futebol brasileiro ou no Futebol mundial? Teixeira Duarte primeiro e o segundo foi o presidente da Federação da Jamaica. Oswaldo Teixeira Duarte conto presidente da Portuguesa de Desporto de São Paulo. Eu saí do Mesquita, né, da, da segunda divisão, passo para a primeira divisão, fico em sexto lugar no campeonato e a Portuguesa me contrata. O primeiro jogo a gente joga com o Paulista de Jundiaí perde de 2 a 1. Um. O segundo jogo a gente joga contra o Corinthians, perde 2 a 0. O terceiro jogo eu jogo contra a Inter de Limeira do Pepe, que foi campeão, perco de 2 a 1 no Canindé. Eu venho ao Rio de Janeiro e volto no dia seguinte. o Luiz Carlos Prima, preparador físico, depois foi da seleção, desesperado. René é tá uma loucura isso aqui, o que, que houve? O presidente mandou embora o Serginho, o goleiro, o Célio, o capitão, o Esquerdinha... E mandou um, um, um O Toninho. Quatro excelentes jogadores. Eu disse, caramba, e agora, porra? Sentei, escrevi minha carta de demissão. Imagina, eu, em 86, e, e, eu tinha 33 anos. Eu estava vibrando estar tá, trabalhando em São Paulo, um carioca, né? Escrevi minha carta de demissão, botei no bolso, fui pro clube, cheguei lá, os jogadores estavam. Eu disse: o que, é que houve? O presidente mandou embora. Quem manda aqui sou eu, pode trocar de roupa. Troca de roupa e vamos trabalhar. Trabalhamos pra cacete. Quando eu saí, imagina, a imprensa toda em cima, você desrespeitou o presidente, e aí? Como é que é isso? Não sei de nada. Eu vou subir e vou conversar com o presidente. Cheguei lá em cima, ele, ô oh, meu filho, ele era uma pessoa que devia ter, naquela idade, uns 76 anos, estou quase chegando lá, né, Zé? E, meu filho, como é que você está? Suas filhas, como é que estão? Tá? Eu tenho três filhas, né? Está tudo bem, presidente. Ele lhe dei uma grande ajuda, né? Eu, como o me deu uma ajuda? O manda quatro jogadores meu embora e o me dá uma ajuda? Ele disse: agora eles sabem quem manda. Você é muito jovem. Eles achavam que você não mandava nada, que eles iam engolir você. E aí, você me engoliu. <laughs> e ele, que sacada, hein? Que sacada. Ele disse assim: vem cá que eu vou te mostrar uma coisa. Ele saiu da, da sala dele, tinha uma portinha e tinha um túnel na arquibancada e tinha uma cadeira. Ele disse: eu assisto o seu treino todo dia daqui. Você só vai sair daqui para a seleção brasileira. E eu saí para a seleção brasileira. Olha só, do Rio, rapaz. Né? Então, que. que, que... Que coisa! E o presidente da, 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 Jamaica. da Jamaica? Eu venho ao Brasil, trago 28 jogadores. Quando eu volto, eu digo para eles: olha, desses 28, se você quiser, daqui a três meses nós temos a Copa do Caribe. Vamos ganhar com o pé nas costas. Agora, se você quiser pensar em Copa do Mundo, 10 desses jogadores, os mais importantes, eu mando embora. Não vão. Eu não vou ensinar truque novo a cavalo velho. Não tem jeito. Esses não vão aprender. O que, é que você quer? Ele parou e disse assim, eu quero a Copa do Mundo. Eu digo, então vamos tentar. Porra, o que aconteceu? Três meses depois, eu fui desclassificado para Cuba, Zé. Cuba não tem futebol, porra. Não tem futebol, fui desclassificado. Aí o país ficou dividido no meio. Metade não queria que eu ficasse lá. E a outra metade queria que eu fosse embora. Ficou bem dividido, tá? terrível. E ele deu uma declaração de que quando ele vai ao médico... Ele recebe uma prescrição médica e ele cumpre 15 dias, um mês, seis meses. E esse médico deu uma prescrição de quatro anos, ele só abriria a mão desse treinador daqui a quatro anos. Conclusão: nesses quatro anos, nós classificamos a seleção principal para a Copa do Mundo de 98, a seleção sub-17 para a Copa do Mundo de 99 na Nova Zelândia, a seleção sub-20 para a Argentina, já ajudado pelo. Alberto de Oliveira e só não fomos para as Olimpíadas por causa de um gol, perdemos para Costa Rica, fruto de um presidente que disse assim, esse é meu treinador não toquem nele. Convicto, né? Convicto. Agora, se você fizer uma avaliação agora é o melhor trabalho do Renê Simões como treinador ou em clube, em seleção qual foi? Qual que você apontaria? Ah, tem muitos, é muito os, os primeiros, melhor. sabe por quê? Eu gosto da, da, das coisas inéditas. O Mesquita, primeiro clube da Baixada, né? Discriminado para cacete, foi ganhou. Quando eu fui no Catar, eu ganhei a primeira Copa e depois ganhei com dois clubes, eu ganhei dois campeonatos em cada clube. Isso foi a primeira vez que aconteceu. A primeira vez que o sub-17 do Brasil foi campeão sul-americano, foi comigo em Ibarra, no Equador. A primeira vez, isso tem. Eu não tenho absoluta certeza, mas as informações que eu tenho, que uma seleção brasileira foi campeão em solo argentino, foi comigo uhum. em 88, sub-20, no Monumental de núñez que agora é esse estádio dali. Uhum. Tá né? Primeira vez da Jamaica, primeira vez, tem um monte de coisa. Então, esses trabalhos me marcam. Mas eu digo para você que o fato. Da Baixada Fluminense ser tão discriminadas e a comemoração naquele dia me emocionou de forma incrível. A primeira vez que as meninas subiram no pódio também me emocionou demais. Então, tem muitas coisas. Uhum. E, e eu digo para você que o melhor trabalho, eu vou voltar aqui daqui a um ano e vou dizer para você que vai ser o um Zinza. Porque é o meu melhor o, <laughs> é o trabalho que eu estou fazendo. É o trabalho que eu estou fazendo. O João uma vez me falou que ele ficava triste quando promovia cursos internacionais de treinadores pelo mundo inteiro, e que o brasileiro, por ser ex-jogador, se negava a comparecer, achando que sabia tudo de futebol. Você concorda com essa visão? Do Juno Avelange lá atrás? Lá atrás eu concordo que existia isso. Mudou sim. isso. Mudou, mudou, até porque agora é imperativo, né? Ou você tem ou não tem. Da onde um amigo me ligou que está trabalhando na China e precisa fazer, em novembro agora, o curso de licença B, porque lá na China vão dar um chute na bunda dele. Ele vai ter que ir embora, ele vai ter que fazer o curso. Então, é, eu disse: olha, eu não sei, porque tem. A última informação que eu recebi tem 200 inscritos para 60 vagas. Essa foi a última informação. Eu estaria dando até nesse curso em São Paulo, agora que teve, mas pelo trabalho dos Zins aí eu não pude. E trabalho de dezembro da PRO, eu dei no início do ano, eu dei dois dias de curso lá para o pessoal da PRO. E eu acho que em dezembro já está meu nome lá de novo para dar o curso lá também da PRO. Oh, que legal. Renê Simões, um nome marcante do futebol brasileiro, do futebol internacional, é o convidado de hoje do Cheguei Podcast, o um podcast do Garotinho. Se inscreva aí no canal, dê um like, compartilhe, ative o sininho e você vai saber que segunda-feira, às 5 da tarde, aqui estará Arnaldo César Coelho Ex-árbitro, ex-comentarista, empresário dono de televisão, é, afiliada da Globo. Ele vai contar todas as histórias em todos esses segmentos. Tem mais um recado para você. Você que ama futebol tem uma notícia incrível para te dar. Já pensou em torcer pelo seu time do coração e compartilhar toda essa emoção com muita velocidade, sem travar e em tempo real e no maior estádio do mundo? É, é isso mesmo. A tim marcou um golaço com o 5G da tim. A torcida toda fica conectada no templo do futebol. A rede tim está surpreendendo todo mundo, também, né? Ela é líder no 5G e tem um dobro de antenas que a concorrência. É a sua emoção conectada em tempo real. Só com a líder em 5G do Brasil é possível viver essa paixão pelo esporte com ainda mais possibilidades. Vá até uma loja tim. E traga já o seu número, Tim. Imagine as possibilidades. Tem filminho na tela. E aí, Mion? Como que tá a evolução da rede Tim? Fala, Isa! A maior rede móvel do Brasil não para de crescer. Já é líder no 5G. E cada vez mais gente está se surpreendendo com a qualidade da Tim em todos os lugares, até nas alturas. Boa, Mion. Quem é Tim? Tavuan. Tá Surpreenda-se você também com a rede Tim. Tim, imagine as possibilidades. Este é Renê Simões, o convidado de hoje aqui do Cheguei Podcast, o podcast do garotinho. Renê, um sonho que você ainda não realizou? Dirigir a seleção brasileira principal. O que, que precisa para chegar lá? Voltar, fazer grandes trabalhos, ganhar títulos de expressão e chegar lá. E torcer que as pessoas ah, acreditem que o fato de você é, envelhecer não te faz ser retrógrado. Você que evolui, pode evoluir. É muito, mais experiência. eu aprendo todo dia, Zé. O René Simões de hoje é muito melhor muito do que aquilo, melhor. Do mas muito melhor. Eu hoje dei um treinamento, quando acabou o treinamento, eu digo assim, pô, como você evoluiu, seu Renê Simões. É mesmo? É, e isso é uma coisa que eu faço muito mentoria com as pessoas, né, e eu digo sempre, celebrem as pessoas, as pessoas têm um problema de procrastinar, porque elas não celebram ela procrastina. Ah, eu não vou dar esse treino aqui, não, porque porra, meu time só vai jogar daqui a dois meses, né? O outro. Não, hoje eu dei o melhor treino que eu podia dar e eu celebrei. Eu digo, porra, que legal, cara. Como evoluiu esse treino, você dava de uma forma e você tá dando de outra. Por quê? Porque a intensidade. Eu fui assistir o Diniz, eu sou muito amigo do Diniz. Quando eu voltei esse ano do, do Curitiba, eu fui ao Diniz e Diniz. Eu vim assistir teus treinos aqui. Aí um dia lá eu disse assim... Diniz, esse treinamento aí... Eu já dei. Ele disse... Eu fazia esses treinamentos. Me davam esses treinamentos. Não é meu, não. Eu já fiz outros treinadores. O que é que eu faço, Renê? Eu estou adaptando aqui agora... A intensidade, a necessidade... Ele forma. como jogador... e Isso. E está colocando como treinador... Colocando. E eu, os treinamentos que eu dava, eu não tenho treinamentos tão diferentes, mas eu tenho treinamentos que eu dava para o jogador que corria 4 quilômetros, 6 quilômetros. Agora eu dou para o jogador que corre 10 quilômetros. E esse jogador que corre 10 quilômetros, ele vai ocupar espaços. Né? O, jogo, o jogo agora está ocorrendo tudo em 40 por 60. O jogo está na direita. Você pode pegar os jogadores, traçar uma linha e você vai ver. tá todo mundo jogando ali, 40 para 60. Aí eles vêm para o dedo. Aí, por favor, para não dizer que eu sou antigo. No corredor, né no corredor aqui. Aí vem para o corredor central, 40 para 60. 40, vai para frente, 40 para 60. O tempo todo é trabalhando assim. Então você tem que fazer que eles treinem dessa forma. Porque eu treino o jogo e eu tenho que jogar o treino. Então, quando chega no vestiário, por exemplo, o jogo contra São Cristóvão, que nós ganhamos, o nosso treinador foi muito bom. A gente sempre conversa e eu deixo ele falar com o time. E ele falou assim: Nós não treinamos isso. Então, ele cobrou, né, pressionou o time para fazer o que tinha que ser feito. Ele direcionou o time para o que tinha que ser feito e depois ele celebrou com o time. Vamos lá que nós vamos ganhar. E viramos rapidinho o jogo contra São Cristóvão, fomos campeões. Então, há essa possibilidade de você se tornar melhor todo dia, não tenho a menor dúvida. Agora, o, o time do Fluminense, comandado pelo Fernando Diniz, ele joga num 2-1-2, dois, um dois, sai jogando, não dá chutão. É um time que não dá chutão. Quando marcado. Por pressão na saída de bola, a gente vê algumas vezes o time atrapalhado, tumultuado. Esse esquema repeti repetindo por diversas partidas, aos poucos o Fluminense não está não sendo surpreendido, não? Eu, eu volto a dizer para você que eu adoro estatísticas. Hum. Ele ganhou mais ou perdeu mais com isso aí? Ganhou Quantos mais. gols ele fez chamando, criando espaço? Quando eu jogo para trás, eu posso jogar porque eu tô querendo segurar o jogo ou tô querendo ampliar o meu espaço. Então às vezes tem um time parado lá e eu quando toco uma bola para trás eu obrigo aquele cara a sair. Quando ele sai, eu já criei o primeiro espaço. Alguém vai entrar no meu time. Quando ele entra ali, alguém vai ter que sair do outro time, já criou outro espaço. Então a criação de espaços você pode fazer às vezes vindo para trás. Ontem teve uma saída do Martinelli que foi é, incrível. É. Né? Foi incrível. O André quase perdeu a bola, tocou para ele e ele tocou essa bola passando na frente do gol. Mas isso é o treinador que faz. Eu conversando com o Diniz, eu disse: assim, Diniz, eu às vezes eu te vejo muito nervoso. Nunca estou nervoso, René. Nunca estou nervoso. Agora, fico muito Irritado. aborrecido. Irritado e Isso. Em te ver. Quando o meu jogador ele não tem a coragem de fazer as coisas que ele pode fazer. Porque esse é o grande treinador. O grande treinador, ele faz com que o jogador faça aquilo que ele já sabe que faz, sabe fazer 100% e ajuda ele a fazer 100% daquilo que ele ainda não sabe que pode fazer. Então você vai ensinar ele a fazer. Você acha que o Diniz vai ser efetivado como técnico da seleção? Eu acho que deveria acontecer isso e eu acho que os jogadores vão porque o jogador sente uma satisfação, porque o jogador, o, o jogo que ele joga é um jogo gostoso. Para o jogador é muito gostoso. Mas na seleção, por exemplo, para disputar é, eliminatórias da Copa do Mundo. Não há tempo para treinar o grupo. Hum. Quer dizer, o time do Diniz tem a cara do Diniz porque treina. Na seleção, como é que ele vai solucionar isso? Ele vai treinar o que ele puder e depois vai treinar em sala, é o treinamento em sala. Eu todo dia os meus jogadores chegam. E eles Funciona. passam 20 minutos na sala comigo, todo dia. Ah, o jogador cansa, mas se você for repetitivo, ele cansa. Agora, se você for um, um, um camarada que é criativo... Então, todo dia nós temos uma conversa e conversa de futebol. Porque o jogador tem que pensar futebol. Nós temos que acabar com esse negócio do jogador jogar futebol. Não, eu não jogo futebol, eu sou profissional de futebol. Vivo isso. E, esse dia eu perguntei aos meus jogadores... Qual é a medida da baliza? E aí, travou todo mundo. Travou. <laughs> Digo, mas como é que pode? Ser profissional de futebol, você não sabe? Você tem que saber, porra. Quanto qual, é aquela pequenininha área ali? O tempo tem. 5,50? E a outra? Tem o quê? Mais 11? Mais isso? Qual é a distância do pênalti? Você é profissional de futebol. É, o médico abriu tua barriga e disse, pô, onde é que está o fígado aqui? Onde é que está o... Não, ele tem que saber tudo, porra. Eu vou operar o coração, mas eu tenho que saber onde está tudo. Se eu tiver uma emergência. Então, isso é que nós temos que fazer. E eu acho que isso o Diniz faz muito bem. Muito bem. A semana que eu passei lá, todo dia, todo dia ele tinha um papo com um, dois, um, dois, um, dois, o tempo todo. O tempo todo tem alguma coisa. Ele é o, é o ser humano que ele trabalha. Eu acho que os jogadores virão para a seleção. Com muito prazer. E esses jogadores. A comemoração ontem. A comemoração, eu vejo muito esses detalhes, sabe, Zé? Porque eu, eu não fico vendo só o jogo. Eu quero ver o detalhe, o que é que eu posso aprender ali. A comemoração do Ganso ontem com o André foi algo foi significativo da vontade desse time de ganhar a Libertadores. Foi significativo. O que o Ganso roubou de bola ontem, recuperou de bola foi significativo para a vontade que o Fluminense tem e a coragem que o Diniz teve de armar o time para ganhar. É. Não é um jogo de 180 minutos quando tirou o Lima para botar lá o o Kennedy com mais um jogador lá na frente. Exatamente. E o Fluminense poderia ter metido três, quatro anos. Que ontem. não jogou bem o Kennedy. É, não, que jogou... não jogou bem. É. Brigou para cacete, é. né? E na hora Bateu, que ele poderia deu... ser expulso, o, é, Diniz sobre o, Di... o, o Diniz foi lá, é. Calvão. Olha é. que legal. É. Olha que legal. Tá aqui o Michel Raposo é. Esportes. É. Renê, pelo amor de Deus, vem ser gerente de futebol no Flamengo. O Flamengo não gosta de gerente, diretor de futebol, supervisor. O Flamengo não tem isso. Não, tem o Fabinho trabalhando lá. O Fabinho, eu acho que ele é o supervisor. Não, não o fla, o fla, é o Marcos Braz, vice-presidente de futebol e mais ninguém. No, na estrutura. O Bruno Spindle como... Em É, diretor. Em tese, né? Em tese seria o Fabinho. É, o, é, o Fabinho está lá. O é. um cara, um cara que tem cursos, um cara extremamente inteligente, o Fabinho. Eu não Você sei. Vê. Eu, eu não, não sabia. Não sei. É, não, ele está lá, porra. Eu não sei... Eu não sei se deixam ele executar isso, mas que é um cara extremamente capaz para fazer isso. Agora, eu continuo dizendo que o futebol brasileiro e aí a gente vai passar um pouquinho aquilo do, do Paulo César. Paulo César acha que o jogador, o ex-jogador, o ex-jogador tem, tem, ex tem que estar tá lá. E eu concordo com ele e eu acho que nós devíamos criar o cargo do coordenador do, do, do head coach que pode se chamar de coordenador técnico, para a linguagem uhum. brasileira, né, para ajudar quem está chegando. Chegou, eu, eu sei a cultura toda, Integrar. eu sei, sei os hábitos do time, eu sei o que está acontecendo. O Lúcio Flávio fez isso no Botafogo agora Passou bem, Quando o Cláudio Cassapa veio, chegou um f... ali, chegou não mexeu em nada. nada. O Cláudio é? Cassapa ele foi extremamente inteligente, manteve tudo. Um arrependimento, Renê. Um arrependimento não ter aproveitado o momento que eu fui campeão brasileiro na Série B com Curitiba e ter deixado o coração falar alto pelo presidente da Jamaica, que virou meu irmão, <laughs> sou padrinho do filho dele, e ter voltado para a Jamaica. Ali eu não deveria, que tinha muita gente no Brasil me querendo. Era o momento, era o momento de eu fazer o, o, o René Simões no Brasil e ter o olho na seleção brasileira. Mas aí o cara veio aqui no Brasil e foi muito difícil dizer não, né? Porque o cara tinha sido o cara que me segurou, né, Zé? É. Ele me segurou ali para me levar para a Copa do Mundo. E aí eu, eu fui, acabei indo e já sabendo que eu tinha quatro meses só para entrar na competição. É muito pouco, é muito pouco. É por isso que eu falo da chegada de um treinador para a seleção brasileira. É muito pouco tempo. É muito pouco tempo porque já tinha modificado bastante, né? Eu classifiquei em 98 e e eu fui eu retornei para lá em 2009. Então já eram 10 anos, já não era mais aquele grupo, já era outro grupo, era outra história. Então precisava ver quem tinha carimbo no passaporte, ter ganho alguma coisa, montar tudo de novo. Mas aí o cara mexeu comigo e eu acabei indo e não deu certo, eu acabei tendo que sair. Se arrependeu? Disso me arrependi. Agora, pela experiência que você tem, é, o Brasil era um dos favoritos a essa Copa do Mundo, no Catar. Por que, que nós perdemos essa Copa? É, eu, eu acho que por aquele último jogo, eu não sei te explicar exatamente, né? Porque tomar aquele gol depois da prorrogação, meu Deus do céu, depois de ter ganho, é, é, é mais ou menos explicar 82, em que o Brasil entra 0x0, 0 classificado, leva 1x0, empata 1x1, está classificado, leva 2x1, faz o 2x2, está 2, classificado, e leva o terceiro gol. 2. É muito louco. Como é que tu explica isso numa seleção de jogadores cracks. extraordinários, craques? Né? Como é que a gente explica tomar esse gol. né? para a Croácia. Croácia. E depois de ter feito o gol, eu, eu, eu sempre baseio muito no, no, no mental. Eu gosto muito do trabalho mental. Existe um nível em quando você extrapola, você perde o controle de si mesmo. Eu acho que aquele gol do Neymar teve uma celebração entre eles tão grande que descontrolou. Você passou do ponto. Passou do ponto. Aquilo ali tinha que ser uma celebração... Gelada e dizer assim. Ainda não ganhamos nada. Não, nós somos a seleção brasileira. Por que essa surpresa toda de fazer um gol na, na, na Croácia? Nós somos a seleção brasileira. Vamos lá, gente, vamos acabar esse jogo aqui pronto. E vamos, vamos à luta. Então, eu só poderia. Aí, pessoal, não, porque o Tite botou, o Tite tirou. É muito relativo, né? Se a gente pegar os títulos que nós fomos campeões também se a gente pegar 2002 quando a gente olha aquele jogo contra a Turquia pô que aconteceu ali né yeah, que aconteceu ali sufoco yeah. nós tomamos nós tomamos sufoco da Inglaterra também acabamos ganhando agora o que dá orgulho na gente em determinados momentos até excesso de confiança é saber que o Brasil talvez seja o único país no mundo que pode montar duas seleções do mesmo nível eu acho que monta até mais do que duas. duas. Depois é, três é, mesmo? Nível. Ainda monta. A minha preocupação é, é, é de não, não, não ver. Porque se você pegar Portugal, Portugal já tem um projeto até 2030. Se você uhum. pegar aquela seleção alemã que veio aqui, aquele processo começou dez anos antes. Né? Então todo mundo começa processo. E a gente. Sempre que acaba uma Copa do Mundo, qual é o nosso processo contratar um treinador? É verdade. O treinador resolve tudo. Não é ele que vai resolver tudo. Você acha que o Vini Júnior ainda vai ser o top do mundo? Pelo jogador que ele é. Eu, eu acho que pode ser. Eu acho que pode ser. Agora é engraçado, né? Eu não vejo eu não vejo nele o que eu via e eu garantia que o Neymar seria. Porque o, o top do mundo é, não basta só você jogar futebol ter qualidade é preciso você saber lidar com dinheiro saber lidar com fama é você saber lidar com a pressão que ele está passando lá a questão de, racismo. Do, do, do racismo é você saber lidar de vez em quando com os altos e baixos da sua carreira então é, eu, eu tenho essa gozação que os meus amigos da pelada de vez em quando botam lá, quando eu vou jogar, jogar pelada, botam lá eu declarando de que o, o, o Bruno Henrique é melhor do que o Cristiano Ronaldo. Eles botam lá e ah, não é possível! Você fala, de, gente, vamos pegar o contexto, o que eu disse foi o seguinte: que se você pegar a velocidade, o drible, o cabeceio, explosão. o chute, a explosão, tudo dele pode ser tão bom ou melhor. Agora, para você ser o melhor do mundo, eu não sei se o Bruno Henrique ia conseguir lidar com a fortuna que esse cara dão, eu não sei se ele ia conseguir lidar com o um Instagram de 600 milhões de seguidores, eu não sei se ele ia conseguir lidar com o um casamento ajustado que o cara tem. Eu não sei. Eu não sei. Para você ser o melhor do mundo, você precisa disso. Agora, eu estava fazendo uma avaliação técnica. né Quando você faz uma avaliação técnica do, do, do Vini Júnior. Eu não vejo ele no nível do Neymar. Eu não vejo Acordo. ele no nível do Neymar. Eu vejo ele um jogador diferente, que dribla, vai fazer gol. Né? Se você pegar o Benzema, o Benzema tem um algo a mais, um diferencial. Então, não sei. Eu, eu, eu torço para que seja logo. Se você disser para mim assim: entre o Vini e o Rodrigo, quem você acha que tem mais condições de ser o melhor do mundo? Eu vejo o Rodrigo um contexto mais e com completo. uma cabeça mais completa do que ele. Eu vejo o Rodrigo Boa talvez, talvez observ... mais completo. Romário ou Ronaldo? <laughs> Essa pergunta é aquela que você nunca quer responder, né? <laughs> Dois jogadores absurdos. Eu só acho que o Ronaldo é, ele tem que ser dizer que ele é melhor do que o Romário. Porque ele conseguiu fazer coisas tendo duas cirurgias que ninguém imaginava. E eu sei da história sei. dele nos Estados Unidos, com o yeah. Petrônio lá, com, com o filé, e os caras dizendo, esse cara não joga mais futebol. Yeah. E ele dizia, me tira daqui. E tirou ele, leva para França e ele volta a jogar, e tem outra, e volta. Doutor Gerard ele, Sayan. E ele é, é. E ele é o que ele, ele foi. Yeah. Então. Por isso eu, eu, eu sempre coloco ele como sendo o fenômeno. Eu coloco ele como sendo o fenômeno. Aquela lesão no joelho quando ele estava na Inter, céu, a Deus sensação que passava é, é que ele não voltaria a jogar dele, mais, é, né? É. E foi e, dito para ele que é. ele não jogaria mais por alguns. O é. Filé que fez a cabeça dele e a Milena da época, né? Porque a, a Milena. Dele. A Milena foi jogadora na seleção. E eu acabei tendo que cortá-la, porque ela não teve a oportunidade da vida de jogar futebol, porque as outras meninas não queriam, as mães não deixavam. Aí ela teve que fazer a embaixadia, virou a rainha da embaixadia. E... Mas que pessoa. Eu que conheci, pessoa. Conheci. Essa... Esse Eu Cheguei Podcast, o podcast do Garotinho, hoje com Renê Simões. Técnico de futebol, uma figura humana extraordinária. E você pode se inscrever no canal aí, é, dar um like, compartilhar, ativar o sininho e você estará sempre recebendo as nossas notificações. Um recadinho do Assim Saúde: Assim Saúde oferece o melhor programa de medicina preventiva para os seus clientes. Special Life. Nova unidade na rua Dom Marcos Barbosa, número 2, pertinho da Prefeitura do Rio. Programas de emagrecimento saudável, coluna, renal crônico, hipertensão e diabetes, saúde mental e o bebê assim para as futuras mamães. Assim saúde 2102 -5555. tem filminho para você. Plano empresarial PME de duas a vinte e nove vidas. A partir de sessenta e sete reais e oitenta e centavos. de desconto nos primeiros seis meses. Possibilidade de plano odontológico. Assim Saúde. Fale com o seu corretor. Cara, muito bom. De volta aqui com o Renê Simões. Orgulho do nosso Renê. Um orgulho. A minha família. Minha família. Eu tenho uma esposa. Sou casado há quarenta e anos. E eu diria para você que eu casaria de novo. E nessas, seria com ela. Ah, ela. Foi fantástica. Ela foi simplesmente o, o equilíbrio da família foi ela, né? E minhas filhas, são três filhas. Renata, Beatriz e, e Letícia. E agora meus netos, né? Não existe nada melhor, Zé. <laughs> Barreira sempre falava eu isso, né? Sempre falava mim. isso. Não existe é. nada melhor do que neto. E agora são quatro, né? Eu tenho a Isabela com nove anos, depois vem o Nick com três. Depois a Nora, com um e pouquinho. E agora nasceu o Noah. O com... Noah deve estar com três, quatro meses. É, que bacana, é né? muito bom. É que muito bacana. bom. Uma muito saudade, bom. Renê? Cara, dos meus tempos de, de jogar bola na rua, rapaz. Em Cavalcante. É, Qual era rua, era muito bom. J rua Joaquim Norberto. A gente fazia com a Laurindo Filho e na... No meio da rede, tinham em cima da hora a escola de samba. A gente, às vezes, dormia batendo a cabeça é. assim. Né? E a gente jogava ali na ali rua. Ali surgiu um dos maiores compositores, Ebeor de Paula, Isso. compositor de Os Sertões. Os Sertões. Um, um hino do carnaval é verdade. brasileiro. É, marcante, é, verdade. é verdade. Um desafeto? Não tenho. Desafeto, Desafeto? Não tenho tem algumas pessoas que a gente não não deu a, é, você fala de mim para ele ou de, dele para mim é, dele para mim eu acho que o Felipe do Vasco é um cara gris para todo mundo que não gosta de mim de jeito nenhum é, você não sabe tem porque. razão sei sei claro que sei é, que eu, quando eu cheguei no Vasco que aliás é, você fala de um legado eu disse que que? No Vasco eu não deixei legado nenhum, não deixava o Roberto trabalhar, em consequência eu não conseguia trabalhar, não fiz nada no Vasco. O pessoal do Vasco não gosta. E aí o Felipe deu umas entrevistas é, é, extremamente desapropriadas, o contexto que ele deu a entrevista, e aí aquilo machucou muito e eu levei a direção do clube e disse: Olha, o que esse rapaz está dizendo aqui pelo o que me contaram de tudo o que vinha acontecendo, eu acho que não vai dar para trabalhar com ele. Vocês decidam aí o que vocês querem. Se vocês acharem que ele tem que ficar, ele fica e eu saio. Se não, ele sai. E, e foi assim que aconteceu. Você diz assim: se você me perguntar, você faria isso da mesma forma que você fez? Não. Claro, hoje eu sou maior do que eu era naquela época. Todo dia você tem que crescer. Eu acho que eu faria hoje eu faria de uma forma diferente. Eu faria de uma forma diferente. Eu sentaria com ele e, e, e conversaria com ele. E, e se ele não voltasse atrás de tudo que ele disse. Né? Aí Mas eu ele di, chegou eu a eu te diria, ofender? Em parte, sim. Em parte ou de ofensa não mas aquilo foi muito muito forte para quem tá chegando como executivo de futebol ouvir aquilo de um jogador você não controlava mais o teu grupo eu não controlaria mais o meu grupo isso passava na minha perderia cabeça comando, né? eu perderia o comando isso passaria na minha cabeça passou na minha cabeça naquela época hoje talvez eu conseguisse controlar tudo tudo tanto o grupo quanto ele mas naquela época não me arrependo de ter feito, porque eu acho que eu fiz. A experiência o melhor. profissional ao longo dos anos é que fez você evoluir a esse ponto? Exatamente, isso, é isso aí. Você tem que aprender todo dia. Aprender e, e, e dizer assim: aqui eu posso fazer melhor. E o meu tamanho, como eu estou dizendo, o meu tamanho naquela época eu fiz o melhor que eu podia. Hoje, com o tamanho que eu tenho, com os conhecimentos que eu tenho... Eu talvez fizesse diferente. Tanto que quando eu vou a algum programa e alguém diz assim, o Felipe não gosta de você. Eu digo, tem razão. Tem razão. <laughs> um ídolo. Zico. O As... galé demais. Galo é demais. No futebol, né? É, Botar é. na vida. Eu na, vida. Que, na vida? Na vida é meu pai. Meu pai foi um cara assim absurdo. Foi o primeiro planejamento familiar. Que eu tive conhecimento na vida foi ele. Minha mãe casou com ele, não queriam ter filho. E ele disse pra ela: eu quero ter 12 filhos. E tiveram 12 filhos. 12? 12 filhos. 12 filhos. Planejamento familiar. Fantástica. Onde você estava nessa escala? Eu, sétimo. Sétimo é. Acho que eu sou. Sexto. Sou o sexto. O único no futebol você? Não, o Ronan jogava muito bem, o Ronaldo jogava bem, mas no futebol só eu entrei é. no futebol. Um amigo no futebol? Tenho muitos. Valdemar Lemos, Oswaldo de Oliveira, é... Luiz Carlos é... Prima, Carlos Alberto Parreira. Parreira. Um cara fantástico. Tem muita gente. Clóvis Alberto de Oliveira. Tenho muita gente no futebol. Treinar a Jamaica ou a seleção feminina? Totalmente diferente. Totalmente diferente. É? agora se você pegar um aspecto os dois absolutamente zero a primeira pergunta que eu fiz na Jamaica disse o que, é que vocês querem do futebol ninguém falou nada ninguém o que sabia é futebol? ninguém sabia <laughs> porque eles não tinham nenhuma possibilidade pelo futebol de comprar casa foi cabo, do zero né foi do zero e eles conseguiram e a seleção feminina ninguém respeitava elas como elas deveriam ser respeitadas e se tornaram profissionais. Então, nesse aspecto, mas é bem diferente. Nós estamos aqui no AGR Podcast hum. Studios, no nosso Beto Guimarães, que viajou. Deixou um grande abraço para você. Melhor luz, melhor imagem. Excelente. A recepção aqui no Lemonde é maravilhosa, os manobristas comandados pela Iracema Pereira, DVD, Abner, Rafael, todo o time aqui, o Marquinhos supervisionando, o Alexandre Garcia, Matheus Emanuel, todo o time unido. E por isso nós temos é, que agradecer a sua presença, enriquecendo muito, vi pela repercussão aqui, a galera interessada na aula do Renê Simões, e te oferecer o um livro que o Opa. meu amigo Rodrigo Taves escreveu, escreveu a minha história do milésimo gol do Pelé até o gol mil do Romário, um dedicatório e tudo, a trajetória meu Renê Simões do Garotinho no futebol. Prova de minha grande... Legal, admiração. Obrigado, Renê. Muito obrigado. Obrigado. Saúde, sucesso para o que o Papai do Céu continua te iluminado. Obrigado, Zé. Prazer. Você não imagina quando... Eu recebia meninas assim, será que você pode? Eu digo, isso é tá maluco. <laughs> será que ele pode me receber? Oh, um dos ídolos. Legal, um dos obrigado, ídolos que a gente obrigado. obrigado. Ótimo final de semana, segunda-feira aqui, Arnaldo <laughs> César Coelho, no Cheguei Podcast, podcast do garotinho. Até lá.